Oi, tudo bem com você que tá aí do outro lado da tela? Sejam bem-vindos a mais um Podpah. Você viu um oi fofo? Oi. Digamos que hoje eu tô um pouco feliz. E é quinta-feira, viu? Só pra coincidência. Graças a Deus, porque, tipo, estamos ao lado de um casal maravilhoso, mas um cara que eu admiro pra caralho, tipo... Trabalha. Você cresceu assistindo, fala. Muito. E ter essas figuras aqui no Podpah, eu fico feliz. Tamo muito feliz. Inclusive, tá bem, gordinho? Tô ótimo, tô ótimo. Quintou, ontem meu dia foi maravilhoso. O que você fez? Depois eu te conto. Tá bom. É um papo outra hora. Bagunça, né, gordinho? Com certeza. Gordinho baladeiro, tá que tá. Toda hora que eu olhar pra ele, ele tá... Hoje, Mítico, não vem falar de mim. Vamos falar do casal que está aqui com a gente. Doutora Renata e Carlos Alberto de Nóbrega, como é que vocês estão? Olá, tudo bem? Feliz aqui. Feliz? Finalmente aqui. Aê, porra. Já tentamos marcar 2 ou 3 vezes. Não soube. Você ficou com preguiça. Não. Ficou com preguiça. A gente teve que desmarcar uma, você sabe, né? Foi? Eu tava internado. Ele tava internado. Tava dodói. Garganta. E por que você falou que você tava com... Muito medo, porque assim, eu assisto vocês e assim, vocês tiram muito sarro de todo mundo. Não, é pra brincar. Mas, pô, vocês estão tendo uma experiência de podcast também, né? Maravilhosa, eu tô apaixonado. E o que você tá achando? Você começou o podcast, você não vai parar nunca. Ah, não. Não vou. Se parar, não presta. Porque eu vim do rádio, né? Eu comecei a trabalhar em rádio. Eu tinha 9 anos de idade. Ah, que isso? 9 anos de idade. Você jura pra mim? É verdade. 9 anos. O que você fazia com 9 anos? Fazia um programa com meu pai na Rádio Record chamado Conversando com o Papai. Não, ah, que fofinho. Isso. Era uma conversa de pai e filho. Na época, isso foi em 45, 46, eu tinha 9, 10 anos de idade. E eu sempre gostei do rádio. Porque desde que eu nasci no Rio, e meu pai trabalhava em casa sem camisa, não é que não tinha ar-condicionado naquela época. E o calor do Rio de Janeiro. Eu nasci antes da Segunda Guerra Mundial. Vamos deixar combinado. Tá novo. Tá, eu tô uma criança. E eu tô até fazendo criança. Esqueça tudo, Carlinhos. Esse menino tá botando a giripoca pra pirrar, papai. E eu sempre gostava de ver o meu pai, assim, como num aparelho, que ele botava os dedos assim. Eu era apaixonado por aquela máquina, que era a máquina de escrever. E depois eu comecei a aprender a ler. E eu ficava ao lado do meu pai, ele escrevia, tirava o papel e eu ficava lendo. E sempre gostei, eu era fascinado pelo trabalho do meu pai. Pela maneira dele falar, meu pai tinha assim... Uma dicção... Não, ele tinha uma cultura muito grande, para meu azar, porque eu repeti 3 anos, tinha fama de burro na família. Nossa Senhora! Mas aí, eu com 16 anos... Eu comecei a frequentar a rádio que ele dirigia. Era onde a rádio? Era na Rádio Piratininga, ali na Praça do Patriarca. Não existe mais. Uhum. E tinha um redator chamado Mário Santos. Ele escrevia... Porque na época, a Rádio Record tinha a Record com programação normal, a Rádio São Paulo, que só falava novela, e a Pan-Americana, que era emissora dos esportes. E a gente fazia o programa na Record. E eu ia sempre com meu pai assistir, mas nunca... Até que, quando ele foi diretor dessa Rádio Piratininga, eu comecei a ir mais com ele. Porque eu já estudava de manhã cedo, eu acabava de almoçar e corria para ficar com ele. Não é? E foi nascendo. E esse Mário Santos, ele era um boêmio. Coisa boa. Mulherengo, safado. Conhece gente assim. É. E eu fiquei amigo dele. Ele é 1 ano mais velho que meu pai. E eu estava vendo o Mário escrevendo e ele queria me levar para a noite. Olha, eu tinha 16 anos. E a noite que eu digo é para a zona. Alegria. Com todo respeito. Um lugar de fraternidade, doutora. Olha, nem o teu pai era nascido. Então não vem dizer que tá com ciúme. Não, nem teu pai era nascido. Alegria. Vamos deixar isso bem colocado. Aliás, eu batizei teu pai. Então, Ah. E eu, naquela época, eu era nadador. Eu nadava. E eu queria, acabava a natação, eu me mandava para a rádio para ficar com o Mário. Era a escola, treino e a rádio. E saí de noite com ele. Só que para ele poder sair, ele tinha que escrever mais. Então eu falei, Mário, será que eu posso escrever isso com você? E eu comecei a escrever os quadros dele. Do programa do meu pai, que era diretor da emissora, e meu pai não sabia. Nossa, mano. Então você tava com uma responsabilidade grande ali, né? Enorme. E o seu pai nunca demorou para ele se ligar? Porque meu pai nunca imaginou que eu fosse querer trabalhar em rádio. Porque eu queria fazer engenharia. Eu queria ser engenheiro. E meu pai nunca, porque eu era gago. E o meu pai nunca, mas jamais ia aceitar... Mas gagueira aí, tem jeito? Fiquei bom, você vê. Eu... Mas o que você fez? Olha, dizem que a gagueira é uma insegurança, é igual o cacuete, né? Não é isso, mais ou menos? É, dizem que é. A psicologia explica assim, né? Nervosismo, assim, você sei? Tipo a gagueira, na verdade, piora com a insegurança. Ah, é? Não, e tinha uma coisa também, gente. Não é para ser meu pai, não. Mas ele foi uma pessoa muito inteligente. Ele sempre foi o primeiro aluno da escola. Ele falava francês, inglês, alemão, como nós estamos falando aqui, e eu não falava nada. E ele era muito famoso no rádio. E era um peso ser filho do Manuel de Nóbrega. A cobrança, que as pessoas, principalmente a minha família, queria que eu fosse igual ao meu pai. E por eu não ser, e as coisas que eu queria, eu acho que é isso. Eu fiz análise 10 anos e meio, doutora. Eu sei. Então, eu sempre quis... É, olha o absurdo que eu vou dizer. Eu sempre quis ser o Manuel de Nóbrega, mas nunca aceitei me chamarem de filho de Manuel de Nóbrega. Eu sempre quis ser eu. Por quê? Porque meu pai era remador. Como eu morava, ele morava no Rio. Como eu morava em São Paulo, já com 10 anos e tal, eu não tinha onde remar. Então eu comecei o Tietê aí, meu. Ah, o Tietê. Não, naquela época dava. O Tietê era bom? Era bom, eu andei de barco. Você viu o Tietê limpo? Vi. Crianças, eu vi o Tietê limpo. Você é foda. Aí ele sabe de coisas que nós não sabemos. Ele já viu coisas que a gente não viu. Não, viu. Nossa senhora. Bom, aí eu tentei fazer esporte. Comecei a nadar. Vendo meu pai trabalhar escrevendo, eu queria também fazer aquilo. E estava me prejudicando na escola. Eu fui reprovado 3 vezes. Meu Deus, mas 3. Você era bagunceiro? Ou... Não, eu gostava de nadar, cara. E eu fiquei... Bela desculpa. Reprovou, rapaz. Não, mas eu era atleta. Muita natação. Não, mas eu era atleta. Entendi. Naquela época não tinha água quente, não. É água friazinha. Não é? Bom... E aí eu comecei a escrever pro Mário. E meu pai não podia saber. Que doideira, mano. Quando meu pai saiu da Rádio Piratininga e foi para a Rádio Nacional, que hoje é Rádio Globo, eu repeti pela 3ª vez, o primeiro científico. Que hoje seria o quê, amor? Científico o que é? Segundo grau, né? Tá, mas tipo o primeiro ano do ensino médio, assim? Deve ser. É o último, para depois ir já para a faculdade. Ah, tá, então é o terceiro ano. É o terceiro ano. Terceiro ano no médio. É, eu estava no científico. E eu fui ao pau em física, química e matemática. Nossa. Imagina, e eu queria ser engenheiro. Tudo com números. Tudo, parabéns. Tudo. Aí, teve um dia que eu cheguei, tinha que dizer para meu pai que eu tinha sido reprovado. Nossa. E meu pai era bravo. Pela 3ª vez. O meu pai tinha aquele sorriso, mas ele, graças a Deus, ele me educou de uma maneira bem espartana. Eu tive que levar porrada para aprender. Ele deixava eu apanhar. Isso foi a melhor coisa que... Foi, eu acho que 2 legados. Foi a praça e o medo de... O não medo de brigar, de lutar, entendeu? Pelas coisas que eu gosto, que eu sinto. Aí disse, vou ter que falar com ele que eu repeti de ano. Meu cara, Deus. Eu fiquei muito nervoso. Eu falava... Meu Deus. Até que chegou a hora, cara. Mas você já não tinha repetido 3 vezes, porra? Mas é que meu pai, ele não levava muito assim a ferro e fogo a minha vida escolar. Minha mãe que escondia as coisas. Mãe é mãe, né? Mãe é mãe. Mãe é mãe. Passa tem aqui, um tem uma aí que tem um filho de 1,92 m e liga. Filhinho. Gigante ele, hein? Gigante. Filhinho. Olha, bebê da mamãe. Cuidado aí com o aplicativo. Eu nem mais igual. Eu nem moro mais com a minha mãe. Ela faz isso ainda. Ah, então, ela me liga. Filho. Ela me liga e fala: meu filho, almoçou? Eu falei: ô, mãe. Ela mandou uma mensagem aqui agora, vendo nossas stories. Não é, mãe é mãe. A minha mãe, filho. Mas coruja. Ele é pãe. Porque assim, pãe. 60. Seu filho tem 60, mais velho? Sim, 58. Ele faz a mesma coisa. Tu liga todo dia. Eu ligo todos os dias pros meus 6 filhos. É, todos os dias. 6? Eu não vou dormir sem falar com meus filhos. Oh, meu Deus do céu. Que bonitinho. A minha filha que mora no Rio liga 3, 4 vezes por dia. Qualquer coisa, ela tá me ligando. Que da hora. Mas você tava continuando falando. Deixa eu falar. Aí chegou a hora. Falei: pai, preciso ter uma conversa. E eu nunca menti pro meu pai. Eu sempre tive muita liberdade com ele. Fui ao pau novamente, isso aqui, e eu quero estudar de noite para trabalhar durante o dia, que eu quero pagar meus estudos. Cara, meu pai quase que jogou o mundo em cima de mim. Porque naquela época ele tinha o maior salário do rádio, eu era filho único e o sonho dele era ter o filho dele com diploma e tal. E ele disse: olha, eu quero trabalhar em rádio. Mas como trabalhar rádio? Aí já jogou o gago. Você é gago, não sei o quê, papapá. Eu digo: mas eu vou ficar bom. Me dá uma... O que você quer? Eu quero escrever. Mas você sabe? Aí eu contei. Rapaz, 2 anos que eu tô escrevendo pro Mário Santos. Sou eu. Nossa. E ele se surpreendeu, ficou feliz? Hã? Ele se surpreendeu e ficou feliz? Ou ele não, ficou bravo? Não, ele ficou preocupado. Ele não brigou comigo. Ele disse: ó, tem uma condição, você vai me dar um diploma. Porque naquela época, gente, o pai não queria um filho dentista, queria médico, advogado ou engenheiro, e ponto final. Para ganhar dinheiro e fazer a vida, né? É, não tinha, ainda mais ele, que tinha um estudo grande. Aí ele: mas o que é que você escreve? Aí eu falei a verdade para ele. Ah, eu escrevo pro Mário, isso, assim, assim. Porra, era diretor, assim. Bom... Escreve aí um negócio qualquer. E ele tinha um programa de rádio chamado Programa Manuel de Nóbrega. Era um programa de 2 horas que tinha um quadro humorístico e um musical. Quadro humorístico e musical. Ele escreve um quadro qualquer. Eu escrevi. Já tinha facilidade para escrever. Claro. Ele leu. Escreve um outro quadro, não desse aqui, outro personagem. Escrevi. Ele pegou o telefone e ligou para o diretor da Rádio Nacional, que era o Dermival Costa Lima. Foi um dos primeiros diretores da TV brasileira, um dos fundadores da televisão brasileira, junto com Cassiano Gabos Mendes. E falou: Costinha, assiste meu programa amanhã, que eu quero que você me dê um palpite. Bom, no dia seguinte, os quadros que eu escrevi, meu pai colocou no ar. Quando acabou o programa, o Costinha falou assim: Manuel, e aí? Esse quadro aí, assim, é do Carlos Alberto. Teu filho? Cá. Eles não acreditavam. Porque a gente já se frequentava na casa da Hebe, na casa do Walter Forte, que foi um grande galã. Foi o primeiro beijo na televisão. Nossa, mano. Que louco. É. Entendeu? Então eu já estava dentro do ambiente. Cresceu ali, né? É, não. Já estava no sangue, cara. Estava no sangue. Aí diz: bom, você vai fazer uma coisa, você vai fazer um teste. Você vai ficar trabalhando aí, fica escrevendo. E tinha um rapazinho também de muito futuro, que estava começando com a gente. Tinha a minha idade, 2 garotos. Eu... E o tal do Senor? Não, o Boni. Sério? O Boni. Caralho, o dono da... Só ele, só Globo. O Boni. É, o cara que fez a Globo. Só que o Boni ficou pouco, que o Boni, um gênio... No gênero, ele não podia ficar em segundo lugar. O Boni viajou. Ele tinha que voar. Ah, voar. E voou alto, né? Mas nessa... Desculpa, uma curiosidade. Nessa época, vocês se imaginavam que vocês iam ser tão gigante assim na comunicação? Nunca imaginei. Deus é testemunha que eu me assusto com o que o destino preparou para mim, que eu não esperava. É. Juro que eu não esperava. Aí, no dia 1º de maio... Eu estou chegando com meu pai na Rádio Nacional, que já não existe mais, a Sebastião Pereira, debaixo do meu cão. E o Luiz Ramos, que era o dono da emissora, era casado com a Hebe. Ele era o dono da rádio. Ele estava no telhado, mexendo na antena de televisão. Falava: Carlos Alberto, passa lá na minha sala. Eu fui lá, tinha um papel e um contrato. Vi lá 3 mil cruzeiros. Falei, não, seu Luiz, é muito. 3 mil cruzeiros é o que hoje em dia, vamos dizer assim? Uns 15 mil. Caramba! Porra. Era um belo salário. Não, um belo salário. Salário. Quantos anos? 18. Olha! Não, por que que eu achei? Eu não fiz aquilo por maldade, por dizer não, por ser... Não, porque eu tinha tudo de graça. Uhum. Meu pai tinha carro. E você trabalhava por prazer, né? Eu tinha loucura. Aquele tesão que eu tinha, ainda tem até hoje, cara. Aí comecei aí, fui, fiz... Aí comecei o Golias 4 dias depois. Nossa, gênio. Nossa, mano. O Golias começou a trabalhar dia 4 de maio, que é aniversário dele, por isso que eu me lembro dessas datas. Ele era, depois de mim, o mais jovem do elenco. Houve uma afinidade. Já era muito engraçado o Golias? Era. Totalmente louco. Isso é ótimo. Não, o Golias era aquilo. Ele e o Mussum não são personagens. O Mussum era aquilo. O Golias é a mesma coisa. Escuta o que você pensa. Não, assim, de vocês almoçando, ele ficava nessa patifaria? Fazia molecada, era moleque. Nossa, o que a gente preparava. Cara. Bom, mas aí foi. Aí nós começamos a fazer show em circo. No circo eu comecei a melhorar a gagueira. Por quê? Ah, deixa eu explicar uma coisa. Você já tá cansado de ver isso. Não, mas é bom ouvir, né? Oxe, não. Eu tô fascinado. Eu tô aqui. Não, mas essa história de vidrado. Pequeno eu não sabia. De que você escreveu e depois seu pai. Não, isso é muito louco. É, então, você escreveu escondido. 2 anos já. 2 anos. 2 anos escondido. E a sua família sempre foi de doutores ou não? Não, eu sou a primeira doutora. Tenho um tio distante, mas eu sou a primeira médica da família. Aí tinha o meu irmão e. É. E agora o meu filho que faz faculdade. Minha irmã é advogada. Tem um filho que é. Que tá na medicina também. Ele? É. Não, um outro, mais velho. Não, não, esse aqui é vagabundo. Corintiano. Não, ele é corintiano. Ele é o quê? O que ele tá fazendo? Nada. Nada. Ele tem mãe rica, sabe? Que nada. Profissão eu queria saber. Melhor a carinha dela. Nada, você acredita? É, não posso mentir, né? Corintiana ainda, esse safado. Tá tomando uma brama ainda. É dos nossos. O cara chegou a brama. Aqui, assim, ah, não faço nada. Ótimo. Aí, cara, nós começamos a fazer show em... Ah, e tinha um cantor chamado Roberto Luna. Esse acho que teu pai estava começando a andar e já não usava mais fralda. Ele é cantor de bolero. É muito boa, ele está vivo até hoje, graças a Deus. E nós montamos um grupinho para fazer show, que a gente queria ganhar mais. O Golias ganhava 4 mil. O Roberto Luna, que era assim, hoje seria o quê? Um latino da vida. Ele lotava, era um troço assim. E ele ganhava 6 mil, então você vê como eu ganhava bem. Nós começamos a fazer show em circo. Só que meu pai, generoso como sempre, ele ia com a gente para levar o público. Só que ele só entrava e dizia, oh, boa noite, isso aqui, e a gente trabalhava. E ele não ganhava nada, a gente rachava em circo. Era Golias, Canarinho, eu, Roberto Luna e uma moça chamada Tânia Castilho. A gente fazia show em circo. Como que era o show? Era de humor? É o seguinte, o circo tem sempre a parte do show e a comédia. Então a gente, para ganhar dinheiro, a gente fazia 2 shows por noite no sábado. Então vamos supor, tinha um circo na Lapa, vai. A gente abria, fazia a parte do show no circo e a segunda parte seria a comédia com o pessoal do circo. A gente corria depois para Penha. Então o circo lá da Penha estava fazendo a comédia deles e a parte do show seria com a gente. A gente fazia quadros humorísticos, né, que eu escrevia. E aí aconteceram coisas, acho que eu nunca falei para ela, estou até com vergonha de falar. Lá vem. Não, porque o Canarinho, era um moleque. Era moleque, bem moleque mesmo. E ele era a única pessoa que gozava meu pai e meu pai não achava ruim. Porque quem tira sarro do seu pai ficava bravo? Não, ele não... Tinha muito respeito por ele. Ah, entendi. Então ele tinha uma audácia, uma coragem também. É, não, ele... É, eu acho que afinidade. O Canarinho era era meu irmão. O Canarinho era meu irmão. E um dia nós... nós temos... Aê, consegui ouvir. Nós estamos fazendo um show no circo. Eu e o Golias em cena... Aí eu vi a cortina mexendo. Ah, não. Eu falei, não, o canarinho não deve estar fazendo isso. Cara, de repente eu vi uma gritaria. O canarinho estava transando com a mulher do dono do circo atrás da cortina. Ah, meu Deus. Meu Deus. Que maravilha. Mulher do dono do circo. Em circo... longe, naqueles lá, Caraguacetuba, Guaraquaquá, não era na Lapa, não era na Vila Mariana. Meu Caraguaquaquá! Caraguaquaquá! Você não deu um expor, não dava pra esperar, amigo. Que isso, cara? Não, mas o camarada queria matar. O meu pai era forte. Descobriu o marido? Ele viu. Nossa, mano, que isso? Muito ele só não falou, o que é que vocês estão fazendo aí? O resto ele fez, né? Meu pai se abraçou no cara... que ele queria matar o canarinho. Que ele falou, não, pelo amor de Deus, o senhor me salva. Pelo amor de Deus! Mano, meu Deus. Meu Deus, que loucura. E a gente dizia, canarinho, acabou, foge, vai embora, se manda, que o cara vai te pegar. Meu Deus do céu. E aconteceu. Já virei fã do canarinho. Ah, é. Cara, ele ficou 15 dias sem fazer programa de rádio, com medo que o sujeito aparecesse. É isso que eu ia perguntar, ele não ficou... Não, porque eu acho que o cara já estava habituado, né? Não é possível, né? Porque uma mulher pra fazer aquilo não é possível, né? É diferente. É tão safada quanto ele. Ó, inclusive, antes da gente continuar o papo, preciso falar dos nossos patrocinadores, né? Mítico Jogos. Ah, sim, agora... ganhar dinheiro é bom, é importante. Din-din. Ó, o papo é o seguinte. Estamos com o patrocínio de Ruffles, que está de cara nova, embalagem nova, certo? Com a NBA. NBA tá lá, né? Exatamente. E aí tem um lance... tá mais crocante também. Exatamente, é uma delícia só. E tem um lance... por conta de NBA, que tem o momento Co-Crunch da Ruffles, que você pode entrar no link que tá na descrição e saber certinho como é que faz pra participar. Por quê? Se você fazer um vídeo usando Ruffles e NBA, as finais, como você quiser casar esse vídeo aí, você vai ter a oportunidade de talvez aparecer na transmissão oficial da final da NBA, ou lá na House, que a gente também está lá dia 13, tá bom? E também falar aqui de Blaze, que é o nosso patrocinador oficial, o Master, que é o lance é o seguinte... Você quer ganhar um dinheirinho extra, mas o lance é qualquer. Você precisa ser maior de idade e jogar com responsabilidade. Porque os depósitos até R$1.000 lá na plataforma vão dobrar, aceita Pix e cartão de crédito, mas como eu disse, né? Não pega um dinheiro que tá ali, né? Pega o dinheiro que tá sobrando, tranquilidade, na calma, tá bom? Link na descrição, QR Code na tela, Blaze, aceita Pix e cartão de crédito, é mítico, rapidinho. Com certeza. Você tá lendo ali, filho? Não. Ah, que isso, não tem nem TP. Vai na Blaze lá, mas se você ganhar um dinheiro, saque, vai-te embora. Doutora Renata, queria saber a sua especialidade. A minha especialidade, então, eu sou formada há 13 anos. Eita! É, há 13 anos e, na verdade, assim, é uma história até um pouco de guerreira mesmo, porque eu comecei a faculdade em São Paulo, tive que trancar por conta dos meus filhinhos, que eu fiquei grávida, casei e tranquei, e depois para voltar minha vaga tinha caducado. Então eu teve que prestar o vestibular de novo para poder... Nossa, tem essa? É. Existe isso? Existe. Caduca há quanto tempo? 3 anos, se você não volta, caduca a sua vaga e aí você tem que prestar novamente o vestibular. Nossa, que é a coisa mais difícil do mundo. É, eu fiquei assim transtornada, porque, né, medicina, difícil, né, passar um dos vestibulares mais difíceis. E aí fui voltar a estudar para poder passar na faculdade, passei em Taubaté. E fui para Taubaté morar lá com os meus filhos e estou formada há 13 anos. E sou clínica, fiz residente de clínica e sou nutróloga. Eu faço UTI. Ih, estamos precisando em mim. É, e faço emagrecimento, eu faço, eu trato obesidade, sobrepeso. Você acha que a gente está obeso ou está com sobrepeso? Sobrepeso um pouco. Ela foi carinhosa, ela foi cuidadosa. Um pouquinho. Assim. Fala do negócio dos teus filhos lá na faculdade, vendo você. Ah, bonitinho. Foi legal. Porque eles eram assim, como os mascotes da sala, né? Ah, você levava eles pra sala? Era desse tamaninho, cabelinho e tal. Eles se comportavam? Comportavam. Só queria matar os meus amigos, né, Felipe? Tinha ciúmes dos meus colegas, tudo. Mas assim, foi uma fase gostosa, né? De estar com eles na faculdade. Trabalhosa também. Trabalhosa, bem trabalhosa. Porque toda a prova minha, um filho ficava doente. Então, né? Então é aquela coisa. Mas assim, graças a Deus deu tudo certo. E hoje eu faço UTI e faço consultório. Que isso, gente? Vocês não cansam? Não... não, medicina é uma delícia. Eu amo o que eu faço. Não vou deixar nunca de fazer. E tem o Instituto Nóbrega, fala. E tem o Instituto também, que a coisa mais bonita do Instituto Nóbrega. Né, bem, assim, bem... né, o que trata o Instituto? Dizer? Emocionante. É albinismo, pessoas com albinismo. né? Eu ajudo pessoas com albinismo, então a gente distribui protetores solares para eles. Legal, né? É só se inscrever lá no nosso site, os albinos, as pessoas com albinismo, e a gente distribui gratuitamente mesmo para eles, porque assim, o protetor solar para eles é como se fosse uma medicação para hipertenso. Precisa ter. Toda hora, essa luz, qualquer luz, eles têm que estar. Essa luz já é prejudicial? É, não pode. Tem que estar sempre com protetor. Então a gente ajuda eles nesse sentido. A gente sempre está distribuindo protetores solares para eles. Não tinha noção que a luz de lâmpada fazia mal. Eles usam até essas roupas mesmo UV, né? Em casa, por conta disso, muitas vezes. Ah, né? Aquelas manga longa que, sei lá, o surfista, o pessoal que trabalha no sol usa. É, exatamente. Sei. Então eles têm. E também tem problema de câncer de pele, né? Porque muitos deles não têm condições financeiras e acaba que o câncer vai evoluindo até chegar a um ponto que precisa de tratamento mesmo, né? Não é uma prevenção. Então, é bem interessante eu estar aqui falando disso, porque vocês têm uma repercussão muito boa. Importante, tem que falar. Que o protetor solar poderia virar medicamento. Né? Então, eu vi muito médico já falando do protetor solar e eu acho que a gente não dá devida importância. Não dá. É. O quão importante é o protetor solar? Para os albinos, é como eu falei, é uma medicação para as pessoas com albinismo. E para as pessoas que não têm albinismo, também é importante, né? Porque no decorrer da vida você vai aí, de repente, desenvolver alguma lesão de pele, que você, se você tiver a genética familiar com algum câncer de pele, é importante isso, não é frescura. Protetor solar não é de gente que tem dinheiro ou frescura. Tem cuidado, né? É cuidado, né? Então, assim, mas para os albinos é realmente uma medicação. Então, a gente aí está lutando para que isso seja feito de uma forma das esferas, desde federal até aqui, né, municipal e tal, para conseguir que o protetor seja medicamento, né? Então, tem algum site? A gente tem, posso passar? Claro, deve. É www.institutonobrega.org.br e tem o Instagram, que é Instituto Nóbrega também. E tem os médicos que você dá. Os médicos, a gente também tem vários colegas médicos que atendem gratuitamente lá. Que legal isso. Ela comprou, ele adora, ele fala mais que eu. Não é. Ela é modesta, né? É, eu acho uma coisa tão bonita, porque é muito lindo isso. Ela não precisa. É, a gente faz. Então ela comprou, com o dinheiro dela, comprou um consultório. Onde fica? Na Vila Mariana, atrás do Shopping Santa Cruz. Eu entrei com uma parte, eu decorei, uma decoraçãozinha, e eu fiz um comercial. É, o cachê, o primeiro cachê foi dele. O cachê foi meu. E ela atende qualquer. Se você tiver problema de olhos, de fígado, oftalmo, tem sempre um médico que vai de graça. Tem parceiros. Nossa, que legal. Isso é muito bonito, isso, gente. É bem, e ela não publica, porque ela não fala essas coisas. Falar, a gente tem que falar. É, eu falo assim. Você é tímida? Eu sou, um pouquinho. Mas peraí, vocês estavam falando no podcast, vocês estão fazendo podcast juntos? Estamos. E essa timidez? Mas é diferente, né? Eu não sei explicar. Eu acho que quando eu vou falar. Você prefere estar desse lado aqui? De qual lado, assim? Tipo, do lado de quem pergunta. Ou porque quando você está sendo, por exemplo, entrevistado, você fica mais. Eu acho que sim. Eu acho que é mais do outro lado, sim. Acho que desse lado aqui é mais difícil. Você acha? Eu acho o contrário. Eu acho mais fácil ficar aqui. Eu também. É? Eu também. Porque me dá uma paz, eu relaxo e falo, e toca aí. Então, e eu desse lado me vi, eu já fiquei vermelha falando, já fiquei transtornada aqui. Não, mas fica em paz, tá em casa. E Carlos, essa parada de vocês criar um podcast, por que vocês pensaram em ter podcast? Você falou uma parada que eu queria que você falasse. Você falou, se atualizar, quero estar dentro da parada. Não, exatamente, porque eu já fiz rádio, trabalhei em circo, já escrevi 2 peças de teatro, já escrevi um filme. Livro. Nossa. Livro. Escrevi 2 livros. E eu estou fazendo televisão, gente, desde 1956. Meu Deus, cara. É uma vida. É uma vida. E eu estou achando, é meio até perigoso eu falar, mas é verdade. A internet está sugando os patrocinadores da televisão. É isso? Você está vendo essa cena? Estou vendo essa cena. Por quê? Porque vocês divulgam muito mais do que a televisão. E acho que é um preço mais acessível também. Muitíssimo mais, muitíssimo mais barato. E é uma coisa que vai perdurar, né? É. E outra coisa, é um arquivo aberto para qualquer pessoa. E outra coisa ruim também é da nossa audiência. Antigamente, pô, quando começou a praça, dava 40, 40 e tanto. Nossa, a Globo dava 60. Hoje a Globo dá 18, 20. Acima de 20, só BBB. Verdade, eu lembro dos 40. Ou a final de algum campeonato de futebol, né? Corinthians e Palmeiras, Corinthians não é o quê. Verdade. Dá 20, 25. A praça, que sempre deu uma média, nesses últimos 15, 16 anos, uma média de 9 a 10, era espetacular. Espetacular. Hoje está dando 7, a gente está feliz. Mas por que que eu, particularmente, como eu não sou dono da emissora? Não. É porque você pode assistir... A audiência caiu. Sim. A praça não, a praça subiu. Por quê? Porque você pode... Ela entra tarde, entra 10h25 da noite. 11. É, não, 11h25. Vai terminar 5 para 1. Tá certo? Ela não assiste, ela assiste o primeiro bloco e vai dormir, que 8 horas já está lá na clínica. Uhum. É um horário tarde mesmo. Eu já vi o programa 3 vezes, não vou. Não, e é muito engraçado, só te cortar. Assistir com ele, é assim, ele fica com aquele negocinho do... Eu sou doente, eu sou doente. Fica com o quê? Fica com... Como é o nome daquele? Ibope. Então ele fica na praça, na Globo e na Record. Na praça, na Globo e na Record. Sobe 1, sobe 2, viu, não sei o quê. Nossa. Monitorando. Monitorando o programa inteiro, né? E a TV tem essa... Eu tenho minuto a minuto. A TV tem essa cobrança, né? Tem. Do minuto a minuto. Não, honra seja feita. O Silvio nunca cobrou. Não, mas eu acho que o SBT... Por todo mundo que já veio aqui do SBT, e acho que é a emissora que eu mais conheço, assim, que eu fui lá, eu conheço pouquinho coisa de bastidor, eu vejo que é uma emissora muito diferente das outras. É. Um lugar muito mais familiar. É, muito. Tipo assim, a gente vai lá, nossa, que delícia tá no SBT. É verdade. Sabe, faz de noite, faz Raul Gil, sempre... Porque lá não existe concorrência entre nós. Porque nós somos pouquinhos, então nós somos muito unidos. Da hora. Isso é muito bom. E a vantagem da gente ser muito mais visto agora é o YouTube. Você assiste o programa que você quiser, os quadros que você quiser. Isso é bom. E tem vários quadros da Praça Nossa no YouTube que estourados de visualização. Mateus, Paulinho, o Ceará arregaça no YouTube. Ele estoura bem. É. Eu fico pensando assim, se os donos das emissoras, não sei o carinho que eles têm ou por que não fazem isso. Eu falo assim, eles poderiam abrir realmente, sei lá, o canal, da TV Globo, e aí postar o arquivo inteiro. Óbvio que isso aí ia demorar um tempo, mas tipo assim, tem coisa que eu queria assistir. Sei lá, quero ver esse episódio aqui da Vera Verão de 2000. Uhum. Nossa, porque, sabe, é algo que eu falo assim, nossa, eu lembro da minha infância, e seria muito bom eu ter acesso a isso a qualquer momento. Mas isso você vê hoje no YouTube. Hoje no YouTube tem, né? É. Mas eu falo assim, eu acho que o que a gente vê, não sei se é o original da emissora mesmo, né? É gente que resgata... Já fez. Eu nunca fui assim tão visto na rua como eu sou agora. É? É uma coisa assustadora. Aonde a gente... Pô, nós fomos lá pro Nordeste... Nordeste é pior. Galera em cima. Eu fui fazer uma viagem com meu filho lá pra... Fernando de Noronha. E ele não acompanhava muito a minha vida, porque ele estudava de manhã cedo. Sim. Então ele não assistia muito à praça. E eu era separado. Então ele desconhecia um pouco a grandiosidade da praça. E só fui eu e ele fazer essa viagem, só nós dois. Fui de mochila, né? E eu sou todo meio direitinho, então eu fui de mochila. Né? Quando nós chegamos em Recife, para mudar de avião, tínhamos que esperar 1 hora. Eu tive que sair do aeroporto. Porque eu não nego autógrafo, não nego foto, jamais. Só que chegou 1 hora que estava dando tumulto. Mano. Então eu... Começou a atrapalhar os outros. Peguei um táxi e fiquei andando lá na... Coitado. Na praia, vai e volta, até a hora do avião. Coitado. É que o pessoal do Sudeste aqui é mais assim, mais tranquilão, porque vem muito artista. Eu acho que é mais acostumado. Mais acostumado, exato. Assim. O pessoal do Nordeste não vê, né? No Rio os caras nem olham pra gente. Exato, né? Nem olha. Você vai no aeroporto do Rio de Janeiro, passa o Galvão Bueno. É pra seu Jorge. Aí você fala, beleza. Exato. Agora você vai, que nem quando eu fui pra Manaus, que você é louco. Eu me senti o Justin Bieber. Verdade. O Norte e o Nordeste tem um calor, né? Alguém pra falar em Galvão... Aqui não tem necessidade de fazer tudo ano por ano, não, né? Não, nada. Fala de agora, fala de assunto aleatório. O meu pai foi remador pelo Flamengo. Foi o quê? Remador pelo Flamengo. Seu pai era atleta, hein? Meu pai era fortão. E eu nasci Flamengo, porque a gente nasce Flamengo, é igual o Corinthians, você nasce corintiano. E eu sou São Paulino. Mas você nasce corintiano. Sim. E... Pô, me deu um branco. Você é falando do Galvão. Ah, o Galvão. Eu tava um dia desse... O último podcast que nós fizemos lá do cara que se mandou pra Miami. Era na segunda-feira. Nós fomos jantar. Fique em ordem. Não, mas eu não citei nome de ninguém. Exatamente. Nós fomos jantar numa cantina. E tava praticamente vazia. Tinha umas duas TVs. E lá no fundo tinha uma mesa grande. Nós entramos, eu tava de costas pra mesa. Aí um filho meu, o Vinícius... Falei, ih, pau, quem tá naquela mesa? Eu, Jesus. Que era o técnico, né? Do Flamengo. Isso foi agora, tem um mês e meio. Foi 2019. Não. Agora. Ah, tá. Não, acho que vocês encontraram o Jorge Jesus agora. É, agora. Uns 3, 4 semanas atrás. Do Flamengo mesmo. Aí, rapaz, vai lá falar com ele. Disse, não vou, pô. O cara não me conhece. Eu sou Flamengo. Ah, merda. Ora, pois, né? Ora, pois. Aí, eu fiquei na minha. Quando veio a conta... Está saindo uma das pessoas que estavam na mesa. E essa pessoa me reconheceu. Ô, Casabeira, tudo bem? Aí meu filho falou assim, olha, meu pai está com vergonha. E me levou para falar com o Jorge Jesus. Só que acontece, eu estava eufórico. Quando eu cheguei, quem estava ao lado dele era o Galvão Bueno. Caramba. Que me fez tamanha festa que o Jesus ficou olhando assim para... Que é este gajo, né? Porque o Galvão... E eu não era meu... Foi a primeira vez que eu vi Galvão. Sério? Primeira vez. Que isso? Eu não conhecia Galvão. Assim? Porque... Eu imagino que vocês todos se conhecem. É. Que frequentam nada. Casa. Mas ele fez... Toma um vinho junto. Falou tanto de mim, mas tanto de mim, que eu falei, oh, meu Deus do céu, eu tô importante, porque é o Galvão, né? E o Galvão quase não fala. Ah, aí eu abracei. Aí eu vi quem do outro lado, aí que eu quase pulei na mesa, o Júnior. Lateral. O maestro, lateralzão. Aí foi a noite pra mim. Que da hora, mano. Da hora, interessante. A gente acha... Eu gosto muito de esporte, viu? É realmente o que você falou, a gente acha que os figurão da TV, eles são tudo... Sabe? Tudo conhecido. Se conhece, tudo... Eu ontem... Tudo a panela ali. Ontem não, anteontem, eu recebi o troféu imprensa. Tá? Bom, tirando anteontem, a última vez que eu vi o Silvio foi quando eu recebi, em 2019, o troféu imprensa. 3 anos, praticamente, sem ver o Silvio. Mano! Porque não há necessidade. Ele é muito reservado. Então, ele chega, o carro dele tem uma cobertura que eu também uso, porque lá não tem cobertura de estacionamento. Fizeram para o Silvio, mas não podia ser só para ele, que ele não ia gostar. Então aumentaram e ficou a Hebe e eu. Nós três temos aquele privilégio de ter aquele... A coberturia. E o Silvio me dá total liberdade de trabalhar. Então eu não preciso falar com ele. Porque quando eu assinei o contrato há 35 anos atrás, a única coisa que eu pedi foi liberdade. Eu quero carta branca, não quero que ninguém se meta no meu programa. Porque eu conheço o Silvio. Porque eu também sou mais ou menos igual a ele. Eu não deixo ninguém mexer no meu programa. Eu morro de ciúmes. O Silvio quer errar e o erro vai pro ar porque assim, ele é assim. Então não há essa necessidade de eu ter que falar com ele. Às vezes que eu precisei, eu fiz o que o Jânio Quadros, você também não era, mas teu pai já era nascido. O Jânio Quadros era prefeito de São Paulo e ele tinha os famosos bilhetinhos do Jânio. E eu aprendi uma coisa que o Silvio me ensinou. O patrão sempre diz não. Então, você tem que comer pelas beiradas para ver se não chega ao patrão. Senão, se chegar no patrão, não é não. Então, o que que eu fazia? Eu mandava o bilhete, Silvio, olha, aconselhando, está muito mal, está em terminal, não sei o quê, paraná. Vamos dar um contrato de 2 anos para ela acreditar que vai viver. A gente sabia que ela estava morrendo. O Silvio, ok. Quer dizer, eu não precisei falar com ele. Eu era diretor da emissora, dei o aumento para a Consuela, fiz isso com o Goi, fiz isso com várias pessoas. Sem precisar falar com o Silvio. Mandava o bilhetinho. Essa diretoria, esses últimos 20 anos, essa diretoria é maravilhosa. Não que a outra não fosse, mas a outra era mais... de mais ciúmes. Tá, você sente que agora tá mais entrosado. Ah, esses últimos 20 anos, Deus ajudando, é covardia. Porque total liberdade. Eu fico sem graça. Eu vou falar com o Leon, Leon, que é o nosso, abaixo do Maciel é ele, que cuida da parte financeira. Quando eu digo, Leon, queria falar com você, saiu do programa, não precisa, faz o que você quiser. Porra, isso é foda, né? O meu contrato acabava em janeiro. Vão completar 2 anos. Acabava em janeiro. Em outubro, eu comecei a ficar preocupado. Com medo de não renovar? Não, não é de não renovar, de ter cortes. Ah, tá. Isso deve ser uma tristeza. Porque são 40 e poucas famílias que dependem do meu trabalho. Eu não posso ficar doente, não posso ter estresse, eu não posso ter pânico, nada. Eu tenho que estar com saúde lá. Por isso casou com a doutora. Ah, é, eu tô achando também. Entendi. Agora não, melhorou muito, viu? Então depois que casou. Maciel é o primeiro homem da emissora, do grupo, né? Sim. Do grupo Silvio Santos. Ele é muito meu amigo. Aí eu fui falar com eles. Tava a pandemia. Falei, Marcelo, dá pra gente conversar? Vem aqui almoçar comigo amanhã, que o nosso restaurante é tranquilo. Aí eu fui, almoçamos, tal, bababá. O que você queria? É o seguinte, em janeiro acaba o teu contrato. Ele disse, não. Falei, não. Teu contrato já foi renovado agora em agosto. Você nem sabia. 6 meses antes, eles já tinham renovado meu contrato. Você não vai sair de lá nunca. Só morto. É. Se você me mandar embora, eu não vou. Tá demitido. Ele vai, mas eu fico. Não vou, não. Eu pago pra ficar aqui. Quinta-feira eu tô aqui. Não adianta. Cara, não vou. Não cara, vou. É muito bonito ver você, tipo, você eu acho leal, que, né? E eu também, eu me identifico com isso. Não sei você também na sua profissão, mas é tipo, eu me vejo fazendo isso aqui também por bastante tempo, sabe? Trabalhando com a comunicação durante anos, porque eu amo isso aqui. E dá pra ver que você ama muito o que você faz, sabe? Então, tipo, às vezes a gente, quando chega numa certa idade, a gente pensa, ah, não, vou dar uma parada, vou descansar agora, né? Porra. Mas vocês não tiram um tempinho pra descansar, viajar? Tira, sim, sim. Agora com a pandemia a gente diminuiu, mas antes da pandemia a gente viajava bastante, né, amor? Muito, eu adoro viajar. A gente adora viajar, é muito bom. A gente vai pro sítio às vezes. Gosta de fazer o quê? Na viagem? Viajar pra jantar. Comprar. Gastar dinheiro. Ele é gastão, viu? Ele é gastão? É. Com o que ele gasta? Ele é gastão, com roupa, sapato. Não, roupa sou mais eu, mas você gosta. Pô! Ele é, você vai contar? Pô! Não, é que assim, ele tem coisa boa, né? Roupa. Quantos sapatos? Quantos vestidos que você ainda não usou? Ah, mais ou menos. Que tá na caixa. Ela aqui, ela queria comprar. Não, não vai. Não vai. É um monte de roupa. Porque você vai aparecer daqui pra cima. Então não precisa botar nada. Eu tenho muita roupa. Meu Deus do céu, eu adoro comprar roupa. Mas ela é companheiro. É bom, né? É muito bom. Massagear o ego. Não, mas você querer agradar a pessoa presente... se não fosse ela, eu não teria essa vitalidade que eu tenho. Jura? Não. Não, ele é um bom paciente, o Carlos Alberto. Eu sou muito disciplinado. Tanto no Calil, que é o médico dele, né, de cardiologia, quanto eu, que sou a médica da longevidade e tudo mais. Então, quando eu conheci o Carlos Alberto, ele realmente estava precisando de umas injeçõezinhas, assim, vamos dizer assim, de ânimo, né? Então, ele toma agora os aminoácidos, as vitaminas, a alimentação dele é bem regrada, faz atividade física, não, tem mais disposição. Feliz, né? Não, me faz feliz. Mas sabe por quê? É o principal. Sabe por quê, cara? Porque ela tem 44 anos. Eu tenho 86. Ela tem ciúmes de mim, cara. Não, mas... Peraí, calma. Eu sou muito má. Mas você é foda, cara. Não se acha também. Não teria o ciúme. Não, ciúmes eu tenho. É normal, né? É normal, senão que ama. Não, vamos fazer uma... Mas como que vocês se conheceram, vai? Sim, já que tá em casal, perguntinha bem de fofoca. Foi com o Roberto Leal, através do Roberto Leal, um amigo em comum minha e dele, da Lu Barbosa, que é assessora hoje da gente também, é madrinha de casamento, né? Apresentou a gente para nós dois, mas foi assim, a gente estava e assistiu o show do Roberto no restaurante aqui na Bandeirantes, Roberto português, Carlos? Roberto Leal. Ah, desculpa. Que é falecido, tadinho. E aí nós fomos até o restaurante, quer dizer, eu fui com meu filho, sozinha, nem conhecia o Carlos, sabia nem que ele ia estar lá, tudo, e ele ia com o filho dele, com o Marcelo. E o Marcelo resolveu não ir, então ele foi sozinho. Era uma segunda-feira chuvosa de noite. Nossa, lembrou bem, foi marcante. É, foi. E aí eu cheguei lá, fiquei numa mesa mais encostadinha, eu e meu filho, né, assistindo o Roberto, mais discreta. E ele lá na mesa com mais pessoas, tinha umas 8 pessoas, né? É. E sobraram 2 lugares. E aí a Lu Barbosa, que é amiga minha e dele, falou: ah, eu vou chamar a Renata pra sentar aqui na mesa do Carlos Alberto e tal. E aí eu fui com meu filho. Não tava com vergonha, não? Eu? É. Não fiquei com vergonha. Agora... Eu já tinha tomado umas 2 tacinhas de vinho. Agora tem a minha parte. Não, aí deixa eu falar. Essa parte sempre conta e essa parte aí me dá vergonha. Aí eu cheguei com meu filho, ele achando que era meu namorado. Aí, meu filho é maior que... É do mesmo tamanho. Ele é muito alto, mano. Não, é o mais velho. É mais alto que ele? Não, é mais alto, mas é mais forte. É da altura, mas é um cavalo. Ele faz... Fortão. É, fortão. Caramba. Tenho 2 filhões, assim. Chamei de magrão, hein, cara? Não, tá bem. Tá bem. Não, garotão, isso daí é uma figura. A forma da mulher, filho. É, boa. É bem... O leite é bom, né? E aí, eu cheguei na mesa com meu filho e ele... Me olhou, né, amor? Olhou. Na maldade já? Sim. Ele disse que sim. Alegria. É, não, foi mais espanto. Ué. Porque muito ela, linda essa Ela saiu família. Do escuro, se fosse um filme, ela sairia do escuro. Ai, meu Deus. Com uma roupa preta, com umas franjinhas, e um mastrodonte do lado dela. Eu falei, essa aí gosta de garotão, né? Ferrou pra mim. Não vai sobrar nada pra mim. E eu tava já separado há 8 anos. Eu não queria me casar, mas nunca... Você tava solteiro 8 anos? Tava solteiro 8 anos. Vivendo a alegria. Meu Deus, a alegria agora que eu tenho ela. Ah, que fofo. Ganhei a noite. Não, agora falando sério. Aí eu vi que era uma mulher bonita, mas nada. Começamos a conversar, ela falou que era médica. É. Aí eu disse, olha, eu tenho problema. Aí, quando você fala, médico, que é médica, você fala, ai, meu coração. É. Só o meu problema é que eu durmo mal. Ela disse, olha, tem um remédio que é... Melatonina. Aquelas coisas. Eu digo, ah, mas aqui no Brasil não vende. Ela disse, ah, mas eu trago, eu posso pegar lá no hospital para você. Posso pedir para trazer. Eu posso mandar trazer para você. Eu quis ser um cavaleiro, não quis dar meu telefone para ela. Dei para o filho dela. Entendeu? Pega aí meu número. Não vou fazer isso com ela. Uns 10 dias... Quero ser teu padrasto. Hã? É. Agora tu vai ganhar um padrasto. Número aí ela... Pede a benção. Aí ela me ligou um dia, olha, os remédios já chegaram, agora eu vou te entregar. E se disser que é mentira, você fala que é mentira, você pode dizer que é mentira. Você fala. Você fala, olha, já chegaram os remédios, como é que eu faço? Aí já entrei uma de João Sem Braço. Falei, olha, vamos almoçar, que não queria jantar para não dar assim um jeito de... Né, vamos almoçar. Uma coisa mais... de dia, né? É uma coisa mais formal. Aí ela marcou um local que eu não conhecia, eu fui, cheguei 2 horas antes, claro. 2 horas antes? Não, exagero. Mas já quase 1 hora antes. Que fofinho. Esperei muito. Diga, só que eu só a vi uma vez e no restaurante, que é escuro. Eu não guardei bem, eu guardei bem as pernas dela. Entendi. Que eram bonitas. Aí eu falei, meu Deus do céu. Não, é verdade. É verdade. Aí eu não me lembrava da cara dela. Eu falei, como é que será que ela é? É sério? Olha que louco. Juro por Deus. Então aí, você ficava olhando? Não. Ficava olhando. Eu só olhando. Tomara que ela não veio de calça. De repente eu vejo uma pessoa vindo, se não é ela. Aí começamos a conversar. Batendo papo. Ele falou que ia me levar pra Dubai. Começou a contar um monte de lorota na sua orelha, né? Papo furado. Não, eu ia pra Dubai, eu só não tinha companhia. Entendi. E a gente não foi até hoje, tá? Quer namorar? Hã? Quer namorar comigo? É. Mas aí, nesse papo aí, você caiu na ladainha dele? Eu de gostei. Primeira? Não. A gente ficou ainda conversando uns 3 meses, né, amor? Foi. Nossa! Você não sabe. Você teve um trabalho ali. O quê? É. Aniversário dela... Eu ia pro Rio. Ela ia pro Rio. Eu falei, ah, meu Deus do céu. Ah, eu vou com meus filhos pro Rio, ficar com minhas amigas e tal. Eu falei, meu Deus do céu, dancei, né? Perdi, né? Não, você falou, eu vou também. Não, mas ele se autoconvidou. Ele se autoconvidou. Eu vou também. Danado, mas eu sabia que não ia dar. Aí o que eu fiz? Falei, eu posso fazer uma festa para você no seu aniversário? Ah, é verdade. Né? Fofinho. Aí eu já... Cabeça, né, amigo? Cabelo branco. Cabelo branco. Aí eu fiz o aniversário dela, fiz uma festa. Festa da hora? É, na minha casa. Ah, deve ser pequena. Não é muito grande, não. Mas tinha umas 40 pessoas. É. Na sala. Uma festa. Não. Só que eu... Olha o filho dela. Ele falou, foi só na sala mesmo. Eu só conhecia a cozinheira e o meu filho Marcelo. Não conhecia mais ninguém, né? Só tinha médico lá. Só doutor. E eu de manhã cedo mandei umas flores lindas pra ela. E disse, olha, eu não vou poder te buscar, porque eu tenho que receber seus convidados. Eu vou mandar um carro te pegar. Só que eu aluguei uma limusine. Tá, mas peraí, isso vocês estavam já tendo alguma coisinha? Nada. Só flertando. Uhum, você investindo bem. Investiu. Caralho. Ele tentou me embebedar um dia, o Carlos Alberto. Mas tá cheio de vinho, né? Pra conversa ficar mais. É. Meu filho tá olhando pra mim. Eu casei com tua mãe, cara. Eu casei com tua mãe. É só uma festa sem nem ter ficado com você. É só não existe só mais homem assim. Não sabe, não. Só pra molhar as palavras. Não existe homem assim. Eu mandei decorar a sala. Não existe. Eu decorei o meu dormitório. Aí ele já, né, dormitório, né? Ele... Eu já tava planejando. Fez um caminho de pétalas até o seu quarto. Teve. Quase isso, né? Bom, aí ela chegou, desceu lá do apartamento. Limusine. Aparece ela, os filhos, mais uma colega que estava com ela, uma amiga dela. E fizemos o jantar na hora do... Com quem será? Com quem será? Os filhos começaram a brincar. Com quem será que ela vai casar? Vai depender do caso Alberto. Não, gente, não é nada disso. Imagina. Mas se quiser... Não. Imagina, eu tô fazendo uma festa dessa, mas imagina. Imagina que não tem um anel no meu bolso. Mas esse negócio que ela falou de embebedar, você é maldosa, hein? Isso é verdade. Vai ter troco amanhã. Não, é que eu só havia sentado. Eu queria ver ela em pé, queria dançar com ela, né? Sentir. Felipe, fecha aí as outras. Trazer pra perto. Alegria. Falei, eu vou levar lá no Terraço Itália, que é o único lugar que eu conheço que tem música e tem pista de dança. Oh, você é chato, hein? Borsal, hein? Olha, faz festa, leva pro melhor restaurante. Limusine. Aí até eu. Se ele levasse... Eu fui buscá-la. Dança o que você quiser, casamento. Quando eu tô na Avenida Paulista, ela fala assim, tem um carro da polícia te chamando. Eu abaixei o vidro, tinha um carro da polícia. Seus documentos estão atrasados. Puta. Falei, amigo, eu tô há 3 meses querendo atrasar com essa mulher. Você não vai me parar, pelo amor de Deus. Ah, vai embora. Mas ele te reconheceu? Óbvio. Lógico. Ele viu pela placa, foi puxar lá e viu que era eu. Ele não ia me pegar. E tava com o documento atrasado? Tava. Tava. Ele é gente da gente, mano. Imagina o Carlos Alberto em casa do Natu. Que isso? Acabou a luz? Cortaram a luz do... Cortaram a água. Ah, mentira, cortaram só a água. Eu pedi 17 peixes, que eu tenho um laguinho na frente de casa. Eu tinha 17 carpas. Deve ser pequeno, tocar. Carpas? Carpas, uma carpa de 80 centímetros, grandes, bonitas. Maravilha. E a água lá fora... Ela vem da rua, porque eu tenho uma menorzinha dentro de casa, que só tem 4 ou 5 peixes, que tem água corrente, então tem sempre oxigênio. Nós estávamos viajando, quando nós chegamos tinha uma notificação que ia cortar por falta de pagamento, de 2 anos atrás. Oxi. Um ano e pouco. Só que isso foi no domingo, na segunda... Cortaram a água. Na terça eu acordei meus peixinhos mortos. Nossa, mano. 17 peixinhos mortos. Nossa, tadinho. E tava conta atrasada... Ninguém avisou. Imagina. Débito automático. Agora... Não, mas calma aí. Volta a história do policial. Aí nós chegamos lá no Terraço Itália. E eu pego uma champanhe... A maior. Perrezinho da vida. Isso porque ele não bebe. Perrezinho da vida. Carlos Alberto é trapper, filho. Cara, ele é trapperzinho da vida. Só que eu não bebo. Não bebe? Eu não bebo álcool. Ah, é? Nem fumo, por causa da natação. Eu levava muito a sério. Então, o que eu falei? Eu vou beber água e vou botar champanhe ali. Serve champanhe. Só que ela começou a ter sono. É, me dá sono. Olha, vamos embora que eu tô morrendo de sono, você me deixa em casa. Aí você já ficou brabo, né? E a perreia custava quase R$2.000. Você tá mó empolgada, bateu um soninho. É, mas valeu a pena, né? Ah, valeu. Não, valeu. Mas quando foi o dia que vocês meio que, sei lá, tipo, oficializaram algo? O primeiro beijinho, porque, tipo, até agora vocês só estão saindo e se conhecendo. É. Quando foi o dia que, tipo assim... Tamo junto. Uma semana depois se curtindo. Do meu aniversário, depois, né? É uma semana depois. Porque ele veio perguntar pra mim assim, aí, a gente tem o quê? O que que a gente é? O que nós somos? Vamos namorar? Eu sou um babaca, e você? Vamos namorar. E assim, eu tava curtindo mesmo, porque eu tava separada já fazia 5 anos... Tinha me divorciado, né? E eu tava sozinha mesmo, né? Só trabalhando, sendo bem tratada. Ele levava meus filhos pra comer pizza. Então, esse moleque come. Isso é uma maravilha. Isso é uma maravilha. Esse come. Você gosta de conquistar pela barriga. Pelos filhos. Quem beija a boca do filho, adoça a boca do pai. Então. Ali, apesar dos filhos, além dos filhos serem 2 grandes garotos, eu gosto deles. Eu sou amigo dos filhos. Foi muito especial isso, sabe? Entende? Então, ele já morou em casa, quando ele foi embora, eu fiquei chateado. Ficou triste? Fiquei, porque ele é maluquinho, ele fazia... Conta aquele negócio da cozinha. Ele trazia alegria ali pro ambiente. Da cozinha. Não. Eu tenho medo de ver espírito. Eu também, mano. Eu tenho medo. Também? Eu sou medrosaço. Ele é espírito, ele incorpora até, né, amor? Não, eu sou médium. Caramba, e aí você tem medo? Tenho de ver. Hoje, mas de sentir, não. Não, sentir, não. Então, sentir, não. Aí o que tem a cozinha? Tá, bom. Eu moro nessa casa há 8 anos. Naquela época, há 6 anos. Com essa casa de cobre salteado. Então, eu desci de luz apagada. Passei pelas salas. Quando eu abro a porta da cozinha, eu vejo um vulto sentado em cima da máquina de lavar a louça. Ah, Deus o livre. Era esse animalzinho de 1,92 m. Que ele é pequeno. Fazendo o quê, mano? Jogando videogamezinho. Não tinha quarto não, porra. Cara... Que horas era isso? Umas 2h30. 2h30 da manhã, mais ou menos. Ah, não. Nossa. Eu soltei um escuro, mano. Eu soltei um pulo que maluco. Quase que eu saí pela porta. Falei, porra, cara, você tá maluco? Acende a luz. Não, tá bom aqui. Quer me matar, mano? Não, ele não devia ter um sofá, um lugar mais confortável. Falei, não, eu vou jogar lá na cozinha, em cima da máquina. Ah, Wi-Fi é melhor. Mas o único mal que ele me fez foi quando ele foi morar... que a minha casa era um 4 quartos, eu transformei em 3. E o quarto do meio era do meu filho, que fim de semana ele passava comigo. E o outro quarto era da minha filha. E o quarto do meu filho ia ficar para o filho dela. Sim. Então, quando eu vi tirar os móveis do meu filho e entrar o filho dela, me deu uma dor no coração, embora já uns... 2, 3 anos que eles já não iam mais. Uhum. Já tinham crescido. Tocando a vida. O que mais me doeu foi que um dia eu entro no quarto dele, tem uma bandeira do Corinthians ocupando toda a parede. Mano, eu te amo, mano. Cara, caralho. Eu fiquei muito puto. Eu queria rasgar. Mano, o cara entrou no quarto do meu filho, tirou as coisas do meu filho e colocou a bandeira do Corinthians. Filha da puta. Já tinha um skate pendurado na parede, que até hoje tem os 2 buracos lá, viu? Estão boreados. Mas vocês estão juntos quanto tempo? 5 anos. Nossa, bastante tempo. Ele não tem 86 anos, gente. Não? Quantos? Não, ele tem, né, assim, cronologicamente falando, sim. Mas de cabeça... Não. Dá pra ver que ele é muito jovem Dex. Exatamente. Super alegre, curte tudo comigo, né, amor? A gente viaja, faz tudo. Ela é muito amiga, a gente brinca e assim, a gente se dá bem, sabe? Então, assim, eu nunca tive um relacionamento com uma pessoa mais velha, né? E aí, o dobro da minha idade, eu falei, não vai dar certo. Não vai dar certo. E dá super certo tudo, na verdade, né? É fácil viver com ela, é fácil. É fácil viver com ele? É mais ou menos. Ela pensou mais. Não, é que assim, o Carlos Alberto, ele é muito organizado, né? Super organizado. Às vezes temática, exato. Mas você é muito organizada. Muito. Horário, então, meu Deus do céu. Se você chegar atrasado 15 minutos, você já foi embora. E fica puto. Fica muito bravo. Odeia esperar os outros. É, e não gosta de muito barulho, né? Ele gosta mais de ficar num lugar mais ambiente, mais tranquilo, tal. E eu tenho uma cachorrinha que ela late muito, né, amor? Ela berra, ela não late. Então, assim... Ela me xinga. Ela me xinga, aquela cachorrinha. Eu odeio ela. Você odeia ela, né? Ela berra. Não é que eu odeio. Às vezes já pensei em dar um chute nela. Mas... eu já peguei ele xingando ela. Eu xingo, eu faço assim pra ela. Faço, verdade. Como? Assim. Às vezes... Cachorra chata do carro. Não. Porque essa cachorra é puxa-saco dela. É. Onde ela vai tomar banho, a cachorra fica no banheiro, em frente a porta. O box. É chato. E ela vai, a cachorra vai atrás. Quando ela sai, fecha a porta, a cachorra tá ali, eu disse, olha aqui. Agora é nós, né? Agora é nós. Ela não gosta de você também? Não, ela gosta, ela tem medo. Que cachorro? Que é o pudelzinho. Chata. A velhinha todinha. Tem 3 tapetes no meu quarto. Ela mija nos 3. No dele. Dos meus. E ela tem aquele... O lugar de fazer. Não. E ela acha graça. Mija no tapete. 12 mil reais. Engraçado, o cachorro aqui, ó. O cachorro. Ai, mano, o cachorro. Agora eu entendo a sua raiva. Eu xingo ela. Às vezes eu fico latindo pra ela. Ela tá dormindo, eu... É verdade. Cai. Ela sai correndo pra debaixo da cama. Ah, pior foi ela falando, é verdade. Imagina essa cena, ele latindo pro cachorro. E agora? Quem é abaixado aqui? Agora, essa desgraçada. Ai, é verdade. Ai, meu Deus do céu, mano. Muito bom. Mas, ai, meu Deus, calma aí, mano. O que foi? Passei mal de 10 anos. Eu tô imaginando você latindo e dando dedo pro cachorro, mano. Fala de coisa séria. Vamos, calma. Mas é difícil um pouquinho, assim. Mas é tranquilo ao mesmo tempo, né? Mas eu tô muito feliz, é muito gostoso. E como que é a rotina de vocês hoje em dia, assim? O Carlos Alberto só trabalha 2 vezes na semana, né? E eu trabalho todos os dias, vou pra clínica, né? Faço todas as minhas atividades. Mas a gente tá sempre junto, de noite, a gente tá sempre junto. É pertinho, é hospital também, então a gente tá sempre juntos, no final de semana... Nossa, mas vida de médica deve ser uma doideira. É chato. É. Esse lance de plantão. No nosso primeiro encontro, né, que a gente foi pro Fasano, no nosso primeiro encontro. Você teve que desmarcar. Não, na verdade eu tive que ir embora do Fasano. Nossa. Te ligaram. Corre pra cá, Renata. Corre pra cá. Eu levei um susto pelo seguinte... É tipo, a vida de um super-herói. É um super-herói, mano. É bem difícil. Agora. Eu era muito amigo do Fabrício Fasano. Muito, muito. Meu irmãozão. E ele reservou pra mim uma suíte linda, linda. E era uma quarta-feira, né? Dia de gravação. Verdade. É uma quarta-feira. E eu falei pro meu editor, olha, vamos editar sexta-feira, que eu acredito no programa também. Ah, que isso. É sério? Larga o osso, Carlos Alberto. Não. Mano... Não, eu faço redação final, eu decoro o programa inteiro. Deve revisar tudo. Agora eu gravo, estou gravando às quartas. Na quinta-feira, às 11 horas, eu vou para edição, com o meu técnico, claro. Edito o programa. Amanhã, sexta-feira, eles vão sonorizar. Fecho o programa. Segunda-feira, eles mandam pelo e-mail, pelo meu computador. É o e-mail, é mesmo. Pelo e-mail. O programa já pronto para eu aprovar se está tudo bem. Então você todo dia, sei lá, da sua rotina você pega e assiste o programa inteiro, 1, 2, 3 vezes. 3 vezes antes de ir pro ar. Caraca, cara. 3 vezes. E você dá risada 3 vezes? Não. Não, só quando é muito engraçado. Porque não dá. Não dá. Porque antes eu já fiz a redação final. Porque eu tenho um truquezinho... para decorar o programa inteiro. Tá? Eu uso muito o jogo de palavras para dar associação de ideia, que me ajuda a saber qual é a minha fala. Sim. Entende? Então eu tenho que pegar o texto dos outros redatores e passar para a minha linguagem. Então eu já estou com a ideia na cabeça. Aí nós vamos... Agora eu acabei com o negócio de Covid, eu parei com o ensaio de texto. Não tem mais ensaio de texto. A gente chega... Na hora para ser engraçado real. Ensaio grave. Porque só pode entrar um por vez no estúdio, né? Agora. Agora não, nesse último ano. Então entra, por exemplo, o Matheus, que é o primeiro. Ele entra, quando ele sai, entra o Borracheiro. Não sei se vocês já viram. O Cris, é Sim. muito bom. Aí sai, entra o João Plenário. Por que isso? Pelo seguinte, são 15 quadros que eu participo, um diferente do outro. A cabeça pira, eu tenho 86 anos. Deve pirar. Pira. Então, o que é que acontece? Eu entro, eu preciso estar bem solto. Então, eu entro com o Matheus, que não tem texto. A gente faz... Hoje ele fez 19 minutos. Eu depois Caralho. Enxugo para... Deu 11 minutos, eu enxugo. Mas vamos render. Tá rendendo ou não? Tá rendendo. Aí entra o Borracheiro, que também eu não sei o que ele vai falar. Isso é bom. É, eu não sei o que, é que ele vai não falar. Não tem nenhuma uma conversinha antes? Não, tem assim, qual é o tema? O de ontem foi... loja de sexo. Sex shop. Ele só diz sex shop. Porque eu já sei que ele tem as piadas, então eu só vou levantando a bola. Uhum. Por que que entra em terceiro o João Plenário? Que é o quadro mais difícil de decorar. Porque o Saulo, se você não disser exatamente o que está escrito, ele se perde. Não fazer a escada certinha para ele. Tem que ser exatamente o que, o que ele leu. Que daí para frente o programa flui fácil. Eu não saio cansado do programa, porque eu gosto do que eu faço. Quantas horas de gravação dura? Não, rápido. Começa 3. Ontem acabou uns... 10 para as 7. Antes das 7 eu tinha acabado. Ah, então você faz um programa só por semana? Só. Sem fazer uma gaveta e tal? Não, tem um na frente. Tá. Eu gravei ontem, editei hoje para a semana que vem. Tá. Mas também é pouco. É pouco. É porque não pode desatualizar, não é? Para ter time também, né? Fica imaginando. Às vezes uma piada de hoje já não é mais engraçada amanhã. Mas você é meio diretor também, ao ponto de, tipo assim, o Matheus tá lá e ele não fez tão legal, você fala assim, não, faz de novo aí. É, o Marcelo é o diretor do programa, mas essa parte eu faço. No tal ensaio de texto eu fazia. Mas eles já são profissionais. Sim. E eu tenho uma vantagem de trabalhar com meu filho. Ele não disputa a liderança comigo. Entendeu? Então ele sabe que se eu falar alguma coisa acima dele, não é para ofendê-lo, porque ele é meu filho. E outra, a praça é um ambiente familiar. Como é que teu filho vai ficar chateado? Aquilo é de vocês. Aí o meu filho mais velho cuida da parte de comercial, merchandising. Esses comerciais é com ele. Legal. Eu queria saber da sua parte, assim, como é que foi assumir o programa que era do teu pai, de grande responsabilidade, de grande sucesso. Você não ficou com receio? Fala assim, será que eu vou dar conta? Olha, eu sempre acredito. Pelo seguinte, a ideia começou na Globo. Porque... Quando meu pai morreu e minha mãe morreu, eles morreram os dois em 6 meses. Eu voltei para o Rio. Falei, ah, vou fazer o que em São Paulo? Uhum. Então, voltei para o Rio. E eu estava na Globo. Quando fez 1 ano da morte do meu pai, falei, Boni, vamos fazer uma homenagem para meu pai, vamos mandar rezar uma missa aí e bota um jornal nacional. 1 ano, não sei o que. Eu disse, não. O Nóbrega era uma pessoa muito alegre. Eu era muito amigo do Chico Anísio. Nossa. Ele falou, vai lá na casa. O Chico tem o Chico City. Um programa que ele fazia. Vê se ele te dá um bloco do Chico City. E eu fui para casa do Chico. E o diretor dele era irmão, pai, tio, era tudo para mim, que era o Carlos Manga. O que eu sei de direção, eu aprendi com ele. Então, quer dizer, juntou a fome com a vontade de comer. E o Chico falou assim, vamos fazer o programa inteiro. Era a semana que antecediu o carnaval. Ele falou, vai para São Paulo e me traz na quarta-feira um programa pronto. Nossa Senhora, responsa. Carnaval eu passei lá procurando o texto, remexendo. Na quarta-feira de cinza estava eu lá no Rio e nós fomos gravar. O programa foi para o ar. Era só uma vez. Quando eu cheguei para fazer os Trapalhões, que eu escrevi e dirigia também, era co-diretor, tinha um recado para falar com o Boni. E o Boni disse, olha, volta para São Paulo, porque o doutor Roberto quer que a gente faça ainda esse mês a praça. Ele quer que fique. E o doutor Roberto nunca se meteu. Cara, para o Boni dizer isso, volta, eu deixei de fazer os Trapalhões naquele dia para ir. Aí, quase uma hora. Aí eu escrevi o programa para mim, eu sentado no banco. Porque as raríssimas vezes que meu pai não gravou, e era ao vivo na época dele, eu ia fazer. Era ao vivo? Era vivo. Vou contar uma coisa que aconteceu uma vez. Mano, ao vivo é muita loucura. Não, era vivo pra aí, rapaz. Tô falando de coisa de 57, 58. Caramba. Mas me deixa terminar. Eu escrevi, aí o Boni me chamou e disse, não... Você não pode fazer, nem você, nem o Chico, sentar no banco. Bom, por quê? O Chico, porque já tem o Fantástico e o Chico City. Uhum. Você que, se você for um fracasso, acabou a tua carreira. Vamos dizer que era bom com teu pai, com você não deu certo. Nossa. E eu não quero isso pra você. Eu até entendi. Foi cuidadoso até. Foi. Não, ele é muito gente fina. Muito... Aí o Mery começou a fazer, depois parou, porque a Globo resolveu botar o padrão global, e a praça, é a simplicidade. Você não pode fazer... Exagerar. Não glamorizar. Pode. Tem que ser coisa assim. O simples é difícil de fazer. Mas aconteceu uma coisa interessante. O Chico Anísio, a ideia que ele deu é a seguinte. Eu fazia uma conversa de pai e filho com meu pai, na praça. Eu falava mal do meu pai e ele falava mal do filho dele. Tinha graça porque o público sabia que era um pai e filho. Uhum. E o Chico falou assim, olha, vamos fazer uma coisa. Na tua entrada, você vai falar mal do Chico Anísio, eu vou falar mal do Carlos Alberto. Falei, tá legal. Peguei o avião, vim para São Paulo, na mesma quarta-feira. No avião, falei, peraí, e se o público não entender o que o Chico está querendo? Vão achar que é alguma coisa entre nós. Uhum. E meu pai tinha muita vontade de ter um neto trabalhando na praça. Aí, quando eu cheguei em São Paulo, não havia celular na época. Eu, no aeroporto, já liguei. Liguei para o Chico. Falei, Chico, tem esse problema assim, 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 assim. Ele disse, você tem razão, não pensei nisso. Disse, olha, meu pai sempre quis que um neto trabalhasse. Vou pegar o Beto, que é o meu filho mais velho. Você fica no banco. Quando sair o último, que é o Golias, que encerrava, eu entro. Digo, senhor, me dá licença, esse jornal e esse banco me pertence. Uhum. Lembra disso? Vocês chegaram a ver isso? Não, né? Eu acho que eu tenho uma memória disso. Mas... O Chico saiu, eu pego o jornal, entra o meu filho, que devia ter uns 13, 14 anos, sentou e disse, sabe que o meu pai, aí frisava a imagem, entrava a mesma praça, o mesmo banco, e foi uma choradeira. Emocionante. Foi, todo mundo chorava. Foi uma coisa... que eu fui sempre muito bem tratado na Globo. Eu tenho um carinho muito grande por eles. Essa turma nova eu não conheço ninguém. Sim. Mas a turma do Walter Clark, do Boni, do Wallach, do Bonjalo, foram pessoas... Eles mudaram a televisão brasileira, né? Mudaram. Com certeza. Eu fico imaginando que essa sua transição também da Globo pro SBT te deu uma... Sabe, uma incerteza, uma insegurança ou não? Pelo seguinte, eu fui para a Globo por causa do Renato Aragão, que o Renato teve um problema lá no estúdio e eu dirigi o programa dele aqui em São Paulo, na Tupi. Era Trapalhões? Trapalhões. Eu escrevia e era co-diretor também. Nossa, que loucura. Aí tiraram uma lente, que naquela época as câmeras tinham lentes diferentes, não é como é hoje, que é uma lente só e... não é? Vai regulando. Você vai regulando. Tiraram uma lente para botar lá na novela, lá para o Caluzada, lá embaixo, lá da Tupi. O Renato não gostou, ficou puto da vida. Eu falei, Carlinhos, estou indo embora. Eu estou pensando que ir embora, eu vou embora para casa e hoje eu não gravo mais. Já era hora do almoço. Bom, no dia seguinte ele ligou para mim. Carlinhos, você está na Globo. Eu falei, como eu estou na Globo? Mas você estava onde? Eu era diretor da Tupi. Eu era diretor artístico da Tupi. Não, eu vou assinar hoje com o Boni e a condição que eu dei é você vir comigo. Chama. E eu estava numa fase ruim, porque o meu pai tinha morrido e o Silvio pagou todo o tratamento do meu... Eu não gastei um centavo. Meu pai ficou 6 meses hospitalizado, não, 4 meses hospitalizado, fez 3 cirurgias, o Silvio pagou tudo, tudo, tudo. E a minha mãe estava morrendo de câncer também. Eu precisava muito daquele dinheiro da Tupi, que eu ganhava cachê. Aí eu falei, Renato, como é que eu vou? Vem aqui. Aí eu ganhava cachê, era 1.500 por programa. Eu fazia 3 programas por semana. Que como eu que dirigia, eu me escalava. Eu também escrevia, eu me escalava. Lógico. Minha mãe tinha, porque não deixei o Silvio pagar o tratamento da minha mãe. Bom, aí, eu estou falando do... Isso aí é a Covid que me dá. Renato. Falando do Renato. Eu fui ao Rio e vi, eu sabia quanto ganhavam os artistas da Tupi. Eu tinha na minha gaveta o salário de todo mundo. E o maior salário era da Eva Vilma, que ganhava 25 mil cruzeiros. Eu fui. Ah, eu falei, Boni, não posso chegar aí durante o dia, que, porra, eu sou diretor da Tupi, cara. Não, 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 vem depois das 11 da noite. Então, quando eu fui, chegamos lá, aquela festa, já não vi o Boni já há algum tempo. Aí, bom, vamos acertar, quanto é que você ganha? Eu falei, 25 mil. Ligeiro. Mas, ligeiro. Antes de terminar... Nem titubeou. Mano, mas é pouco, é pouco. Deu 60 mil. Cara... Ai. Eu com sacrifício, vendendo o carro para pagar a doença da minha mãe, para pagar no hospital, vendendo o carro que meu pai tinha deixado para mim. Porra, aquele dinheiro, né? Eu liguei para minha mãe, acabaram os problemas e tal. Que da hora. É, só que 1 mês depois ela morreu. Mas eu... Ah, olha o Boni, que ser humano que ele é. Ele achava que eu ganhava 25 mil. Ele disse, olha, você não pode ter um salário aqui de 60 mil... porque você não pode ganhar mais do que o Max Nunes. Então eu vou te dar 40 aqui e você recebe 20 para o São Paulo. Falei, tudo bem. Vai cair 60 do mesmo jeito. É, mesmo jeito, 60 é 60. E você não fala nada e fica até dezembro ganhando da Tupi. Porra, estourou. É. Só que não eram 25, claro, né? Uhum. Só que 2 dias depois estourou. A notícia. Nossa. E o quanto você estava ganhando? Que eu estava ganhando. Não, a saída do Renato e a minha ida para Globo. Nossa, deve ter movimentado a TV, né? O superintendente da Tupi, que era um canalha, um crápula, ele me chamou. E naquela época eu era muito violento, eu era agressivo. Ríspido? Pouca ideia. Não, eu era... Era chato. Eu sonhava em bater nesse cara. Sonhava? Sonhava. Nossa, ele devia ser um dia eu dou uma murentada nele. Porque ele fazia chantagem comigo. Por exemplo, para eu ser diretor, eu não ia ter salário. Porque se eu não fosse, ele ia me tirar desses 3 programas que eu escrevia. Então eu trabalhava de graça. Uhum. Para garantir os 3. Eu tinha um Camaro, eu sempre gostava de carro, sempre gostei de carro. E eu vendi 2 carros, o outro meu pai, mas eu ainda tinha um Camaro. Eu gosto muito de automóvel. E o cara começava, pô, vende Camaro para mim. Eu digo, venda, o preço é tanto. Não, mas você sabe, eu sou diretor, eu posso te ajudar. O cara é um filho da puta. Aí ele me chamou. Que vergonha. Ele me chamou, eu fui à sala dele. Estamos sentados assim. Ele disse, cara, que história é essa? Imagina o fulano. Isso é mentira. É absurdo. O Renato tá chateado por causa que o Zara tirou. E eu tô aqui, pô. Ontem eu tava aqui. Tá? Não, nós estamos juntos, fechado para sempre. Uma idiota da minha secretária, a imbecil, recebeu um telefonema. E não estava me achando. Aí disseram, ele está na sala da superintendência. Ela entrou, falou, seu Carlos, a passagem para amanhã, para o senhor pegar na Globo aqui. Nossa! Na hora da reunião. Aí eu olhei para ele, com todo respeito, ah, se fuder. Eu queria ver se ele reagia. Era hora de eu bater. Era hora de eu... Já que ela bateu tudo, logo vai te fuder também. Caralho. E foi embora. Então... Calma, doutora. Aqui é o ambiente familiar. Aqui é o ambiente familiar, doutora. Aqui, ela, se fuder agora. Agora eu tô da Globo, pau no teu cu, falou. Mas você deu uma porrada aí, nele? Não, não. Ah. Ele amarelou mesmo. Ele amarelou mesmo. Bom, aí aconteceu... Fui pra Globo, porque o negócio... Um dia, eu morava no Leblon, só que no Leblon, a praia não dá pra ir sábado domingo. Lota. Então eu saía da praia e ia pra chácara do Robertinho Silveira, que era um redator de humor, em Jacarepaguá, que tinha piscina, campo de futebol, sauna, e a gente se reunia lá. Eu estou na sala, ali entra o Augusto César Vannucci, que era um dos cabeças da Globo, e disse, olha, eu estava na sauna. Ele entrou, olha, teu pai quer que você volte a fazer a praça. Ah, porra, porque ele era espírita, ele tinha um centro espírita, lá em Caxias do Sul, em Duque de Caxias. Disse, ô, Vanô, deixa meu pai descansar, pô. Não, ele quer. E você vai fazer a praça comigo. Eu vou sair da Globo, vou para Bandeirantes. Já acertei com a Avancini, Walter Avancini. Ele vai dirigir a parte de dramaturgia. E você vai dirigir a linha de show e vai voltar a fazer a praça. Do nada, sim? Do nada. E você tava bem profissionalmente? Cara... E era amigo do Boni, eu tava na panelinha, pô. Tava lá. Eu tava na panelinha. Mas aí... O legado te chamou, Carlos Alberto. Exato, é destino. Aí é que é, eu te digo destino. Eu vim a São Paulo, eu ia assinar o contrato no dia 12 de dezembro. O aniversário do Ciro é dia 12 de dezembro. De outubro. Dia 13, não, dezembro. Ele sabe dia 12 de dezembro. Eu ia assinar no dia 13 de dezembro o meu contrato. No dia 12 eu vi na véspera para jantar com o Silvio, que era aniversário dele. Aí eu falei, Silvio, está acontecendo isso assim, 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 eu vou fazer a praça. Você não quer a praça no teu programa? Na tua estação? Ah, não, porque eu já tentei humor, não vale a pena, sei o quê. Silvio, pega... A praça vai dar... Não, não quero. Você... Olha, eu vou assinar amanhã com a Bandeirantes. Ó, você vai lá, você vai quebrar a cara, porque quem não está na Globo não está em lugar nenhum. Ele disse, não, eu tenho as costas largas, porque o Boni me disse, você vai ficar 3 meses sem receber e volta para cá. Eu tinha uma retaguarda. Aí eu vou, assino um contrato, dá um prazozinho e vamos começar. Eu começamos a trabalhar para montar a programação. E apareceu Praça Brasil, que não tinha nada a ver com a Praça da Alegria. O Vannucci queria uma praça toda suja, com buraco de metrô, entendeu? E não era a praça, barulho e tal. Aquilo estava ruim para mim. Mas... Aí gravamos o primeiro programa e o Vannucci falou, olha, você encerra sempre o programa levando um convidado, dedicando o programa a alguém. Aí eu falei, vai ser o Silvio. Fui na casa do Silvio, disse, ó, Silvio, eu vou gravar o primeiro programa essa semana e eu queria que você fosse lá para eu te fazer uma homenagem. Aí ele veio com aquela história da cigana, né? Que ele não dá entrevista. Não dá entrevista, mas ninguém... Ele conta essa história mesmo? Só que ele pensa que a gente acredita. Ele me contou a história da cigana. Só que nós somos amigos, ontem ele falou no troféu, eu tinha 18 anos, ele tinha 23. Ele é meu amigo há 68 anos, eu conheço aquele cara do avesso. Caralho. Não é? Aí, não vou, tá bom. Cara, o programa foi pro ar. Eu estava no hotel com o Marcelo e o Avancini e o Augusto César Vannucci. Eu cheguei tarde, cheguei 1h da manhã no hotel, tinha um recado para ligar pro Rio, que eu estava morando no Rio. Aí minhas mulheres dizendo assim, olha, não vem não que o Silvio quer falar com você, não vem pro Rio sem falar com o Silvio. Eu estou pensando que o Silvio vai dizer, ah, gostei do programa, bom. Liguei para ele. Ó, Silvio, pô, você me falou. Tá, eu vi teu pai sentado naquele banco. Falei, porra, Silvio, eu te ofereci, te convidei. Você não vai para o Rio sem falar comigo. Aí ele me fez uma proposta. Era boa? Muito boa. Muito boa. Acho que o Silvio tem um pouco de dinheiro. Tem. Ele tem. Nossa, então ele só viu um episódio e ele já... Só viu o primeiro. Se apaixonou. Ficou apaixonado. Eu já tinha 3 programas. Eu gravei o primeiro e tinha mais 2. Aí eu fui falar com ele. Quando eu cheguei no teatro... Tá cansada já de ouvir isso. Essa história eu já conheço, mas já tá de sempre é bom ouvir, cheio. Né? Quando eu cheguei no teatro, lá na Vila Guilherme, eu falei... Eu chamava o São Marcelo de Sé. Sé, isso aqui tá muito ruim, cara. Se na Bandeirantes tá ruim, imagine aqui. Porque a gente tava numa Globo, né? De repente, sem desmerecer ninguém, mas a diferença é muito grande. E eu já tinha uma sociedade com o Silvio, de uma agência que eu queria fazer, que eu fui publicitário também. E eu queria fazer comerciais. E o Silvio não estava usando a televisão, o estúdio do Rio, e eu podia gravar lá. Nós fizemos uma sociedade. Ele entrava com os estúdios e eu entrava com o trabalho. Aí eu falei, Marcelo, eu não venho, eu não venho para cá. Isso aqui está muito ruim. Aí eu fui para o camarim do Silvio, quando ele entrou, aí o Marcelo, pô, pai, ele vai tirar o estúdio da gente. Eu digo, paciência, mas eu não vou arriscar, não. Ah, eu já tinha falado com o Vannucci antes. Tinha falado antes com o Vannucci que eu tinha essa proposta. E o Vannucci falou assim, olha, vou fazer uma coisa. Vá falar com ele, isso antes de falar com o Silvio, no próprio hotel. Eu vou te esculhambar pelos jornais, vou botar a praça no ar sem você... E assim que você puder, você me leva junto. Caramba, esse que é amigo. Bom, aí a praça foi pro ar e o Silvio ficou desesperado. Quero, e eu não quero. E ele começou a brigar comigo. Você tá fazendo charme, né? Eu tava com medo. Porque eu sei como ele é duro, como patrão, ele é rígido demais. Entendeu? E eu não queria brigar com o Silvio. Por causa da amizade. Por causa da amizade, pelo que ele fez pelo meu pai. Carrega o Silvio no colo. Carrega ele no colo. Aí, me ajuda aí. O Avancini? Não, você tava... Ah, não. Aí o Silvio falou, bom, eu te pago isso, isso, mais isso. Cara, o Marcelo, quando fica nervoso, a boca do Marcelo diminui. Eu olhei pra ele, ele tava sem boca. Como que diminui? Ficou com a boca assim... Eu falo, bom, Silvio, tudo bem, mas com uma condição, eu vou mandar no programa. Fechado. Então, eu já voltei sabendo que o lugar era meu, que o Silvio queria. E quando acabou, ele fez uma homenagem para mim de 1h30. Caramba, ao vivo. Quando acabou o programa, que eu dediquei ao Imperial, que eu usei essa ideia do Vannucci de encerrar com um convidado. E o caso do Imperial é o dono da praça, a música, a mesma praça, né? E o Imperial era muito meu amigo. Eu encerrei com ele, e quando ele saiu, começaram a bater muitas palmas. Eu falei, pô, o Imperial tá com prestígio aqui em São Paulo, né? Que já era do Rio. Era o Silvio entrando, camisa e manga curta, batendo uma colherzinha no pires, como se fosse um camelô. Mano. E você não sabia, não esperava. Nada. Ao vivo. Aí ele começou, sou amigo do dono da casa, então a gente vai conversar, não vai ter intervalo. Ficou 1h30, ele fez a maior declaração, eu falei isso ontem no troféu, a maior declaração de amor que um amigo pode dizer para outro. O que o Silvio falou de mim, do meu pai, abriu as portas para minha família, até hoje ele cumpre com isso. Então... Para mim era uma certeza muito... Eu comecei a acreditar, mas eu tinha medo daqui a 3 meses. Porque eu pensei o seguinte, vá que o pessoal que o Boni esteja certo, que a praça com meu pai era boa e comigo é ruim. Sim. Eu tinha esse medo realmente. Sim. Eu tinha esse medo. Mas eu sou guerreiro. Eu peitei... Eu me lembro, nunca mais vou me esquecer, eu estava sem carro, morava no Rio, ele foi me deixar no flat. Em frente, onde hoje é a rota, tem um farol, o carro dele, ele dirigindo, falou, Carlos, o que você espera de mim? Eu disse, não, Silvio, exatamente o contrário. O que, que você espera de mim? Porque eu estou com medo, daqui a 3 meses, isso acabar. Eu disse, não, isso vai dar certo, sei o quê. Mas o que você quer? Foi um grande erro que eu cometi. Eu disse, olha, o meu pai sempre quis ser o diretor de uma emissora. Você não quer me dar, então, a direção da linha de show para eu tomar conta? Fechado. Só que quando eu fui para lá, o Luciano tinha tido uma rusga com o Silvio, ele estava um pouquinho, estava afastadinho, sim. E houve uns ciúmezinhos entre ele e eu. Então começou a ser meio difícil a minha convivência, foi muito, mas sempre eu fazendo o que eu queria. Assim, um contrato, Caso Beto, você renova o teu contrato. Você mandava um pouco. É, tudo, né? Tá, eu realmente. Hoje não, hoje eles me amam, é diferente. Naquela época eu acho que eles tinham medo de eu ser muito amigo do Silvio, que fizeram muita coisa para separar a gente. Fizeram muita coisa para separar a gente. Eu tive muito jogo de cintura. Devo ao meu pai, que me ensinou então, a tomar porrada. Ô Carlos, então, tipo, desde o começo, quando você começou a praça com a sua cara, não parou? São 35 anos, nunca faltei um dia. Meu Deus, cara. Nunca faltei um dia. E você já... Foi difícil se acostumar com alguém que tem esse tipo de trabalho? Foi. Porque é completamente diferente. É, no primeiro ano foi muito difícil. Na verdade, quando eu conheci o Carlos Alberto, eu fiquei muito assustada, não queria aparecer em nenhum lugar. Falei, não, cara, gente... você namorou uma pessoa muito famosa. Muito pública, né? É. Então eu fiquei muito assustada, ficava falando para ele parar de ficar falando as coisas. Uhum. E aí, mas ele fala bastante de tudo, né? Ele é uma pessoa muito aberta para tudo. Então eu comecei a acostumar, mas demorou um aninho, um pouquinho para poder acostumar com tudo isso. Ela e não tal. Vai à televisão. É, eu vou pouco lá, fui algumas vezes só no programa, né? Umas 3, 4 Sério? Vezes, é. Eu não, nem de curioso, de curioso. É, de curioso eu vou. Essas 3 vezes. Ah, mas ela já marcou lá. Ele fez uma personagem, né, com a Renata Ciumenta. É um exagero também um pouquinho daquela personagem. Você já viu? Não, sim. Eu não vi, né? É uma mulher que chama-se Renata. A Ciumenta. O marido dela é muito feio e ela morre de ciúmes do marido. É uma coisa doentia. Uhum. E... Era própria. Não, meu Deus. Ela tem ciúmes de mim, cara. Ué, você também tem, ué. Aquelas meninas me chamam de senhor. Elas trabalham comigo há 18, 20 anos. Eu, pô, não tem como ter ciúmes. Não tem. Eu tenho mesmo... Você é garanhão, na madrugada. Já fui. Hoje tá feliz, hoje tá tranquilo. Pelo seguinte, imagine se eu brinco com alguma menina... E ela resolve achar ruim. Não, é verdade. Eu perco a moral. Sim. Ela diz, ô, cara, que é isso, pô? Você ontem você foi jantar comigo, agora tá dando uma de bacana. Acabou minha carreira, cara. Verdade. Você entende? Ah, que lindo, gente. Por que me olhas assim? Quem é mais ciumento dos dois? Ah, tu não brinca. Não, é que não é isso, calma. Corinthians versus Olaria, pelo amor de Deus. Porra. É que o Carlos Alberto, ele tem muita história e ele... É que se eu for falar aqui, vai comprometer, entendeu? Então eu não posso ficar falando muita coisa. Mas a gente imagina. Mas assim, ele meio que mexe com a cabeça da gente, assim, entendeu? Com essa história dele. Vai, para! É um homem que viveu muito. Exato, exatamente. Eu me arrependo de muita coisa que eu fiz também. Então assim, mas é ciúmes normal. Não, a gente aprende, é apanhando. Mas eu fico imaginando pra você, né, tipo, médico, consultório, plantão, liga, vem agora, não sei o quê. E aí, casa com um cara muito famoso, e aí, sei lá, vai no jantar, tal pessoa. Você fica, caramba, que vergonha, eu queria jantar, que boa. Aí tem que vir aqui hoje, aí você já tava com vergonha também, mas foi acostumando, né? Foi acostumando, e assim, eu diminuí muito o meu ritmo, porque senão a gente não tava nem casados hoje, porque se eu fosse entrar no meu ritmo de trabalho, eu não via ele, né? Seu ritmo... Quando você estava na pegada mesmo, você não ficava em casa? Pronto-socorro, plantão de noite, de dia, 24 horas. Nossa, cara. Sábado e domingo, lembra? Você chegou a morar, né? Eu cheguei um tempo a morar, não a morar, mas eu fiquei ficava uma semana às vezes no Central de Guaianazes, que eu trabalhava lá. Que isso. É, então eu era coordenadora do pronto-socorro de Central de Guaianazes. Então imagina o que não chegava no PS de Guaianazes. Nossa, você deve ter visto muita coisa, bastante coisa. Então assim, quando eu conheci, eu estava nessa pegada de plantão. 24 horas, 48 horas. Então eu fui diminuindo um pouco, até que agora eu tô mais consultório e tô em UTI. Então eu fico mais... Uma curiosidade de um leigo. O plantão, por que que vocês profissionais, vocês ficam no plantão? O plantão, ele, vamos dizer assim, profissionalmente falando, financeiramente, ele é o dobro, você ganha o dobro se você fica de plantão, ou muito mais? Por que o plantão? O plantão é dinheiro rápido, né? Então o plantão é aquela coisa, você ganha, você faz hoje, ganha no máximo. Tem gente que paga à vista, tem hospital que paga à vista, tem hospital que paga daqui a um mês. Ah, e aí é legal. É, então, e tem plantão que se você já tem especialidade, te paga mais, né? Então é um dinheiro, por exemplo, o médico que é recém-formado, ele faz a vida dele pelo plantão. Quero viajar e quero gastar 100 mil, vou dar tantos plantões. Quero comprar um carro, vou dar X plantões, entendeu? Entendi. Então é um começo de carreira do médico, é essa. Depois todo o sonho do médico é ir pro consultório mesmo, né? Ficar mais tranquilo, porque você ganha mais, é. E assim, não é nem questão de ganhar, a qualidade é melhor, é menos loucura e tudo mais. Eu fiz emergências no Einstein, né? Fiz um curso de emergência, assim, eu sempre gostei de emergência. Então eu já atendi muita emergência. Você gosta desse sentimento, assim, de chegar... O que te desperta? Parado, que gosta? Eu gosto. Eu não sei, eu acho que é aquela coisa do improviso, de você saber, porque você tem que saber. Quando chega um parado, tem que lidar. Ela ficava na porta, chama-se porta, né? É, ficava na porta, então eu sempre atendi... Porta é emergência. Infartado, nossa, AVC, baleado, porque Guaianazes vinha bastante gente baleada. Então, assim, eu sempre gostei disso. Eu trabalhei também em resgate, né, na Dutra. Então eu gostava, antes de conhecer o Carlos Alberto. Dentro da ambulância você ficava? É, helicóptero. Eu já trabalhei no resgate a mil também, vocês, né? A mil, pode falar, né? Pode falar. Pode. É uma experiência de vida muito grande. Cara, emergência, que legal isso aí, cara. Emergência... A gente nunca conversou com alguém assim. Você é uma médica que trabalhou muito na emergência e tá acostumada com isso. Tô. De ver gente infartando, morrendo, precisar morrer e salvar e massagem cardíaca. Aquela loucura. Mas teve alguma situação que você ficou, meu Deus, eu acho que eu não vou aguentar? Graças a Deus eu nunca perdi nenhum paciente, graças a Deus. Nossa, que foda. Nunca, graças a Deus, meus colegas sabem. Muito foda. 13 anos de formação, nunca perdi ninguém. Nunca errei também em diagnóstico rápido de PS. Como assim um diagnóstico rápido? Porque você chega lá, você já tem que pensar como médica, clínico ali na cabeça, já tem que falar, bom, é isso, pá. Tomar uma decisão rápida. Tomar uma decisão rápida. Isso às vezes salva a vida. Exatamente. Então isso também eu nunca, graças a Deus, eu nunca precisei passar por perrengue. Mas uma situação que eu fiquei meio assim foi de uma paciente com 16 anos. Nossa, não. Que ela foi numa festa e ela, ao invés de cheirar loló, é loló, né? Baforar? Baforar? É. Ela tomou. Não que eu tenha feito, viu? Que entregado, hein? Aquele filme faroeste que o cara já tá... Não que eu tenha feito. Carlos Alberto, aqui trabalhamos com humor. E ela foi... E aí ela bebeu? E ela bebeu. Nossa, ela bebeu. Cara. Então ela chegou no pronto-socorro e tava tudo derretendo, né? Era tudo pelos todos os orifícios que tinha, ela tava ali. Cérebro e tudo, tava derretendo. E ela tinha 16 anos, chegou com o namorado e a mãe chegou junto achando que ela tava viva. E ela já tava morta praticamente. Então aquilo ali me deixou muito chocada, porque a gente não teve o que fazer, né? E já tava muito avançado. Ela tava, claro que é assim, ela chegou viva, mas chegou Glasgow, sei lá, 3, 4, entendeu? Então assim, rebaixada muito, né? Foi entubada, tudo isso, mas começou a deteriorar mesmo, assim. Caraca! É. E aí aquilo ali me chocou muito, né? Até por conta dos meus filhos, de ser jovens, e ver aquela juventude toda assim, morrendo por bobeira, e a mãe lá fora. Então, assim, essa cena foi uma cena... Desesperada. Desesperada e tudo mais. Essa cena me chocou pela idade da menina, né? E por ter visto que é uma família boa. A mãe, o pai chegou ali, preocupado junto com o irmão. Nem devia saber o que tá acontecendo. Exato. E aí, realmente, nossa, acabou... Nossa, é muito perigoso esse loló, hein, cara? E assim, que naquela época que eu atendi essa moça, tava tendo muito esse negócio de loló nas baladas pra tomar. Que o pessoal colocava pra tomar, uma coisa assim, acho que por maldade, talvez. Tá. Então, não foi a primeira vez que eu vi isso, entendeu? Então, assim, foi um surto que deu. Um pessoalzinho mais novo, com essas histórias de balada e com esse lance-perfume. Lance-perfume. É. Então, isso aí me chocou. Mas, assim, eu sou... Que nem o Carlos Alberto um dia passou mal em casa, né? Baforando loló! A carinha dele! Não, eu só tô esperando que eu vou contar uma dela. Ai, não. Fala. Ainda não. Passou mal? Passou mal. Ele, tadinho, a frequência dele foi para 38. E me explica o que é uma frequência em 38. Frequência cardíaca de 38. A nossa normal é de 50 a 100. Então baixou muito. Baixou bastante. Muito. Então batia um aqui e daqui 2 dias batia outro. É, e aí eu fiquei preocupada mesmo. Falei, a gente vai agora pro pronto-socorro. Mas assim, eu mantenho minha calma porque eu sempre fui de emergência. Então, né, amor? E tem que ter calma também, né? Tem que ter calma, não vai... Senão você desespera mais ele. É. Mas em casa você não tem umas paradas ali que, tipo assim... É, tem umas coisinhas. Tem até um desfibrilador, filho. Eu preciso comprar esse desfibrilador. Eu tô com vontade de comprar agora. Deve ser caro, hein? É. É. Oh, mas pra dar um choque no meu peito tem que ser um caminhão, né? Blau! 2 micro-ondas. Blau! Ela vivia naquele hospital, que ela ficava na... Na porta. Não, mas depois... Lá onde eu fui. Ah, na Estela Maris. Lá na Estela Maris. Não, Guarulhos. Eu não podia ir porque ela está trabalhando. Sim, óbvio. Então eu liguei para ela e a enfermeira disse, olha, ela está numa parada. Quando ela chegar, depois ela liga para o senhor, tá bom. Aí ela ligou, falei, pô, Renato, você está maluca? Você vai se meter a fazer parada fora Temer? Ah, você tava achando isso? Era uma parada cardíaca, ela tava em cima do cara. Não, tu então vai se envolver com política? Falou, então ela falou numa normal, ela tá numa parada aqui. Ela... Que parada pra mim? Tava fazendo fora Temer, lembra? Sim. É que parada pra gente é normal, né? É falar normal, lá dentro do PS. Parada, é uma parada. Ali. Uma parada. Então foi. Então você vivenciou muita coisa. Eu vi muita coisa. Por que parada cardíaca em gente mais nova é mais fatal? Porque você não tem as colaterais. O que acontece? O coração, quando você vai passando... Boa pergunta. Boa pergunta. O tempo, o nosso coração ele vai formando colaterais. O que é isso? Uma circulação, onde com o decorrer do tempo vai formando outros vasinhos. E aqueles outros vasinhos formados vão irrigar o coração. Então quem é mais novo é mais apertado, assim? O jovem não tem essas colaterais. Você tem as principais. Tá. Com o decorrer do tempo tem as colaterais. Então, quando é assim, jovem que for para infarto, mesmo caso de infarto, é meio que fulminante por conta disso. Não tem as colaterais para oxigenar o coração. Não quer emagrecer nós dois, não? Vamos aí, pai. Eu quero. Vamos fazer aí um projetinho? Um projeto 30 dias. Pelo amor de Deus, precisa de 120 anos. 90 anos. 90 anos. Eu tô sempre lá. Saúde, né? Você é nutróloga? Eu sou nutróloga, fiz especialização. O que é diferente de nutrólogo ou nutricionista? Legal. Nutricionista. Fez faculdade de nutrição, né? E tem até um certo ponto para poder prescrever alguns suplementos. O nutrólogo é médico, fez 6 anos, fez residência, fez especialidade e prescreve medicação controlada, né? São outras condutas que a gente tem no consultório. Entendi. É algo então, mais avançado. São faculdades diferentes. Eu tava falando com o João, né? No Meu Mundo Minha Vida, sim. Ele era gordinho igual nós, ele emagreceu, mas o cara tá ficando até bonito. Ele falou pra mim, foi nutrólogo. Aí eu falei, e aí, o que você tá fazendo? Ele falou, pai, o segredo vai na nutróloga. Mano. Porque acho que cada um precisa de um tratamento específico, né? Cada um é diferente, seu organismo às vezes se dá melhor com proteína, o seu, por incrível que pareça, com carboidrato, então depende muito do metabolismo. Fala aquilo que você faz para mim, que é importante as pessoas saberem. Okay. No caso dele, eu faço aminoácidos injetáveis, né? Na veia mesmo, né? Para construção de músculo, não perder músculo, na idade dele perde músculo, né? E também faço a derribose. A derribose, ela é assim, como que eu posso explicar? É uma energia da célula. Nós temos a célula, né? Lembra lá de trás da biologia, e a gente tem a mitocôndria dentro da célula. Não sei se vocês lembram da mitocôndria. Eu já ouvi falar isso aí. E aí a mitocôndria tem a energia. Eu dou a própria energia pela veia para ele, para poder ficar mais... Porra, disposto, isso existe. Mas hoje é bom isso falar isso. Bom pra caramba. Eu tô falando, né, em palavras leigas para poder o pessoal entender, né? Porque leigas? Mitocôndrias. Mitocôndria é sacanagem. Tá falando leiga, eu já ia pegar o Google pra ver o que é. Pra mim tá muito nome de alguém aí. Ela, gente, eu tô falando de vocês burrinhos entenderem, tá? Não, é só pra entender que dá energia, né? Então, ele, depois do Covid, ele ficou bastante, assim, prostradinho, cansado, né? Então, subir uma lança de escada já cansava. Então, eu fiz, assim, um protocolo e... Eu tenho medo das sequelas do Covid a longo prazo, porque a gente nunca lidou com o vírus. Mas eu tenho, cara, eu já tenho. É medo de todos, já toda a gente. Você vê que eu tive 2 falhas aqui, quando tava falando. De esquecer. Memória. Apaga. A memória dele. Eu não sabia que o Covid afetava a memória. Afeta tudo. Muito. Tudo. O que mais você acha que você teve de... Isso que ela falou, cansaço. Por exemplo, eu tenho uma academiazinha lá em casa, eu tenho os aparelhos. Eu faço com o meu personal, eu não me canso. Estou parado, tal, faço. Um pezinho, claro, para a minha idade. Se eu subir a escada, a casa tem 3 andares. Se eu subir, quando eu chegar lá onde tem os quartos, eu estou... Tô morto. É, pós-Covid. Eu não posso mais, por exemplo, esteira, uma coisa que eu fazia, eu não aguento fazer. Mas com o protocolo você melhorou muito até. Melhorei. Por conta da... A minha médica é boa. Ah, muito... Por conta disso. Delícia isso, um acompanhamento assim... De perto. É muito importante. De perto e com amor ainda, né? É, muito cuidado, né? Eu faço com tudo, com muito cuidado, sabe? Eu não, é que a nutrologia hoje em dia tá muito em alta, né? Ai, nutrólogo, quero emagrecer, ficar forte. E assim, isso é muito prejudicial porque as pessoas estão fazendo coisas indiscriminadas. Prescrevendo hormônio, testosterona, assim, a torta direita. Isso aí tá... Os próprios nutrólogos? É. Os próprios colegas, assim, né? Então é bem complicado. Mas por que você acha pra alcançar um êxito rápido? E aí, tipo, e dinheiro, e tipo, aquele ele é bom. É isso aí. Então é complicado. Você tem que ter, primeiro, você precisa tratar o paciente como um todo. Você precisa saber de dentro pra fora, né? E as pessoas, elas acham que é mágica ficar forte, ficar bombado, magro. E não é um processo, né? É um processo aquilo. Então, 6 meses no mínimo para você emagrecer com saúde, tá? Com saúde. Então, você vai estar perfeito ali com sua saúde em dia, sem nenhuma surpresa, né? Eu sempre falo isso para os meus pacientes no consultório. Então, eu cuido como um todo. Eu peço exames, tem exames que vão para fora, né? Não fazem aqui, vão para fora do país. E é tudo assim, prevenção. A prevenção é o melhor remédio. Né? E deve ter muitas coisas que, tipo, as pessoas, sei lá, tirar por mim. Eu falo assim, pô, óbvio que não é o meu caso. Eu falo, pô, eu me exercito, eu tento comer melhor, mas mesmo assim eu não emagreço. E é uma coisa que, tipo, a pessoa que é leiga fala, caramba, o que tá acontecendo? E aí, justamente, vai ver um exame, vai ver o que tá acontecendo. Às vezes a pessoa tem uma tireoide. Algum distúrbio, exatamente. Alguma síndrome metabólica envolvida. É tudo. Você tem que saber do seu metabolismo e saber de dentro pra fora. O que que tá acontecendo com você? Não é possível que você coma bem, faz atividade física e não emagreça. Tem alguma coisa que não está batendo, né? Então é o médico, aí a nutricionista já é um pouquinho mais limitada para isso. Precisa ser o médico para poder saber de todas essas disfunções nutrometabólicas. Então essas coisas dessas dietas assim que falam assim, ah, dieta faz isso aqui e aí é um cartaz que serve para todo mundo, não. É completamente prejudicial, né? É dieta de gaveta que a gente chama. Isso não vai levar a lugar nenhum. Daqui 3, 4 meses você está comendo tudo errado, fica desmaiando pelos cantos, fica fraco, fica sem vitaminas, enfim. Você tem que ter uma pessoa que... E acaba ficando pior do que você estava, né? Como um todo. O Matheus Ceará foi lá, né, amor? Foi. Ele ficou bem depois que ele fez... Não, eu sou outra pessoa. A bariátrica. Jura, cara? Né? É porque existe mesmo, gente. Não é de papo mesmo, existe. Não, isso é importante, entendeu? Eu também não acredito que eu tenho 86 anos. É disposição. Eu tenho muita vitalidade. Ele fez a bioimpedância, vocês já fizeram a bioimpedância? Tristeza fazer isso. Não, a bioimpedância ainda. É assim, ó. Aí mostra lá 100 e tantos quilos. A taxa de gordura vai. Apareceu na minha balança, tu vai morrer, hein? Continua assim que já. Vai aparecer um cara de foice assim. Ih, mano. A minha conta que deu. A dele não perdeu músculo. E na idade dele é normal perder músculo. A dele deu super boa, uma sarcopenia que a gente chama, né? E não perdeu. Então ele mantém, pelo menos. E é importante, né? Você tá são, com a cabeça sã, ajuda todo o resto? A cabeça é fundamental, ajuda. O processo de você ganhar peso também pode vir da cabeça. Uma ansiedade, né? Uma depressão. Então a gente precisa saber de onde está vindo isso. Não é só porque a pessoa também gosta de comer, às vezes tem um fator por trás disso. Então a cabeça é muito importante, compulsões, né? Distúrbios aí, bulimia, ou que é o contrário, já não é engordar, é emagrecer. Então tudo isso tem que ser, como é o que eu falo, tem que olhar o paciente e fazer um raio-x nele e entender tudo o que acontece com ele. Então, né? Uma pessoa que tem bulimia ou anorexia, assim, porque a gente tá mais acostumado a falar de que tá com gordinho, sobrepeso, obeso, gordo e tal, mas a pessoa que é anoréxica e também tem bulimia, ela também tem que procurar um nutrólogo? Sim, tem. Tem como ganhar massa, tem como aumentar o peso, mas aí eu já não trato sem o psiquiatra. Tem que ser junto, tem que ser multidisciplinar. Tem que ter o psiquiatra junto, porque aí não vou conseguir alcançar o que ela quer, né? Porque já vem da cabeça mesmo. A gente sabe que o distúrbio é mental, psiquiátrico. Então precisa de outras coisas. Cheio de dúvida, eu tô. Mano, mas é legal. Interessante. Eu gosto muito. A gente nunca falou. A gente já viu médico aqui? Paulo Musi. Foi um episódio maravilhoso. Aí ele veio com a roupa da cirurgia. Eu vi aquilo. Não, que eu estourei meu músculo. Ele mostrou. Ele parecia o He-Man. É muito legal a gente bater esse papo também. Tem várias curiosidades e a audiência ama também quando a gente... E vou te falar que não é um tratamento caro, gente. Às vezes as pessoas falam assim... Eu sempre achei que é caro. É caro, depende do caro. É um investimento. Investimento pra você. Verdade, hein? É um Olha que vendedor agora. Né? Ah, você tá comprando... tá comprando tempo de vida, né? É, verdade. É, você vai lá, compra um carro, compra você, a sua vida, a sua saúde. Vai ver seus filhos, seus netos, né? Vai poder viajar por aí, correr com seu filho numa trilha, que às vezes você não tem fôlego de estar acompanhando a criançada. Então é um investimento. Ó, eu vou tirar uma dúvida pessoal, porque eu já tentei inúmeras vezes, né? Tipo, até com nutrólogo, nutricionista, etc e tal... Só que sempre, pela minha rotina ser maluca, toda hora é um canto, trabalha de noite, come errado, não tem horário pra nada, pra dormir, pra nada. Sempre acontece que, tipo assim, tô ali focado uma semana, parece que qualquer coisinha que me tira disso aí, eu já larguei tudo. E aí eu fico, tipo assim, falo, caramba, mano, até quero, mano. É alguma coisa que me, parece que me impossibilita de voltar, de engatar. Preguiça. Também. É, mas é uma preguiça que eu não sei de onde vem, mano. É meio bizarro. Mas você já chegou alguma vez a algum resultado? Já, mas quando eu cheguei em resultado foi naquelas dietas malucas. Ah, tá, de passar mal. Não, não cheguei a passar mal, mas sabe, tipo... Comer quase nada. Corta arroz, corta não sei o que, come só salada e peixe. Ah, tá. Ah, moleque. Aí não dá, né? E uma semana eu emagreci 10 quilos. Então. Mas tava muito feio. Tava me olhando e eu falei, que isso? É, o peso ideal, às vezes, não é nem o ideal de verdade. Você tava assim? O quê? Você falou que tava se sentindo feio? Sim, mas... É foda, porque eu também, eu já fiz, assim, tipo, teve uma época que eu fiquei até sem barriga, eu fiquei muito feliz, mas eu senti dificuldade de manter aquilo. É, isso é problema. O mais fácil é emagrecer no início, depois é manter. Por isso que você tem que estar com um profissional, porque é reeducação. Você tem que pegar um prato, você tem que ver o que não é. Você não está comendo um arroz, um feijão, uma carne. Você está comendo carboidrato, proteína, né? Você tem que mudar a sua cabeça no que você, como você está comendo. Não é comer já com fome. Então, assim, é toda uma reeducação mesmo. Você tem que acompanhar. E é no mínimo 6 meses, como eu falei pra ele. Você não pode achar que passou hoje comigo e tchau, e vou emagrecer. E não é assim. É, você tem que ter paciência. Ô, Carlos, mas ela é enjoada, por exemplo, quando você vai fazer um prato de comida. Fala, que isso? Ah, não, pera aí. Tem muita carne aí. Cuida de tudo disso também? Cuida. Eu cuido um pouquinho. E eu fico contente porque... Burro eu não sou, né? A gente sabe. Ela se esforça muito para eu não me sentir velho. Ele fala isso, gente, mas eu não me esforço. Não, mas é verdade. É natural. Então ela não diz, você vai tomar isso porque você vai ficar sem os músculos. Não, ela vai com uma outra conversa, é bom para você, para o seu trabalho, não sei o quê. Entendeu? Fofinha. Então, eu tomo 11 remédios por dia. 11, fora as vitaminas. Porque eu tenho problema. Mas agora você está se sentindo melhor do que uns anos atrás? Como há muitos anos eu não sinto. Pô, se não fosse a pandemia, eu estaria com 30 anos de idade. Ele tinha arritmia toda semana? Tinha arritmia. Quando eu conheci. Pressão, eu estava no sítio, a pressão foi a 21. É. Então agora ele não tem arritmia mais, a pressão dele está controlada. São hábitos, gente, não tem o que fazer. Os hábitos falam quem você é, entendeu? Ou você é viver para comer? Não, mas se você comer direitinho, se alimentar direitinho, você não vai ter problema. Né? O hábito também. Por exemplo, aqui, que andar que é que nós estamos? 20, né? 12º. 12º. Subir de escada, 3, depois pegar elevador, depois pegar mais 3. Quando você vê, você está subindo 12 andares, tranquilo. De boa. Uhum. De boa. Então, assim, é você pensar no que você está fazendo, né? Porque sai desse automático. E o organismo depois pede. Depois você vai falar, não, eu quero subir de escada. Eu não quero ficar no elevador esperando. O próprio organismo vai te pedir isso. Você não vai ter sacrifício. É isso que eu falo. Isso que é importante. Você trabalha a sua mente. O elevador é tão rapidinho. É bom, né? É muito bom. Mas faz parte. Né? Com certeza. Né? Mas eu acho que também a gente tem essa parada de preguiça mesmo, com sabe? Certeza. A gente fica jogando a culpa no nosso trabalho. A gente trabalha muito, mas... Se a gente se esforçar, dá. Com certeza dá. Não tem como não dar. Tem que ter cabeça, né? Tem que ter cabeça. Você tem que querer. Sabe o que é? Tem que virar a chavinha. Às vezes vai virar para você, não vai virar para ele, um dia vai virar para ele, aí vai dar tudo certo. Tem que virar a chavinha. Cada um é individual, não tem como. Vou te visitar no seu consultório. Vai ser um prazer e vou fazer no dar arroba, resultado. No arroba, pra cima. Clica no link, doutor Renato. É, porque, tipo, é um prazer. É caro uma consulta só pra galera que quer saber, tipo, um nutrólogo. Você vai lá e como que funciona? É um tratamento, dura mesmo? Olha, pra você ter noção, eu gosto tanto do que eu faço que às vezes tenho vontade nem de cobrar a consulta. Porque eu quero ver a pessoa feliz e com peso e com saúde. Então, assim, lá no meu consultório eu atendo a minha consulta, a primeira consulta com a nutricionista também, o exame de bioimpedância, tenho o retorno, o acompanhamento com a Nutri e faço meus protocolos que às vezes são injetáveis. Então você vai na clínica, faz uns protocolos injetáveis na veia ou no músculo, né? Dependendo do seu caso, para emagrecimento, ganhar massa. Porque o processo de emagrecimento não tem jeito. Às vezes você perde massa junto. Uhum. Eu luto para que isso não aconteça. Mas às vezes você perde no comecinho massa muscular junto. E aí eu faço essas reposições de aminoácidos para você perder o mínimo possível, né? de músculo. Porque músculo é ouro pra gente, né? A gente que trabalha com isso, a gente sabe que para ganhar músculo é um horror. Agora, para perder, é rapidinho. É rápido, né? Então, é um trabalho assim de, no mínimo, 6 meses. E não quero ninguém comigo a vida inteira, escravo, nada disso. Vou visitar uma vez no ano, tá ótimo para mim, para o paciente. Uma vez no ano? Depois de 6 meses, sim. Depois de 6 meses é uma vez ao ano. Quem já também já tá reeducado. Já está reeducado, você já vai saber o que fazer, entendeu? Quando vê que está saindo um pouquinho da curva, você volta. Já sabe voltar. Já sabe voltar, exatamente. Ninguém precisa ficar preso a nenhum médico, entendeu? Para poder ficar saudável. Isso não existe. E também nenhuma dieta maluca, né? E nenhuma dieta maluca. Hoje a gente fala assim, nós nutrólogos, né? Os laboratórios ganham muito dinheiro com doença. Então, para eles é mais importante vender remédio do que vender saúde. Sim. Então, eles vão ter sempre batendo na tecla, né? De remédio, de medicação, diabético, esse remédio faz bem, esse aqui vai melhorar e não sei o quê. E a gente vai ao inverso, a gente vai na contramão. A gente quer que você não chegue a tomar um remédio. Então, é bem por aí a nossa medicina, né? Da hora. É. Nossa. Profissionais exemplares. Você tá bem tratado. Você tá bem servido. E agora por que eu faço tudo isso? Sim, tá certo. Valeu a pena. Valeu a pena. Eu tenho isso com carinho e beijinho. Tem cafunézinho. Mas um dia desse você me chamou de tiozinho. Não, chamou. Indiretamente. Chamou de tiozinho. Ah, porque o tiozinho... Indiretamente. Mas chamou. Não, é maravilhoso. Não, mas só para encerrar aqui o papo, você não está no seu podcast, o podcast é deles, tá? Não. Esse tema, acho que esse tema. A primeira vez que nós saímos, nós fomos lá pro Fasano. Sabe o que ela levou? O quê? Fala. Eu levei marmita. Tudo. Não, eu levei meus aparelhinhos de emergência. Estetoscópio. Sério? Remédio para coração. Não, então você anda com uma maleta. Eu tenho uma maletinha. É uma super heroína mesmo. Eu tenho uma maletinha. Qualquer coisa no carro. Só falta esse fibrilador que eu quero comprar pra deixar na porta-maleta. É caro isso? É uns 5 mil, mais ou menos. É, carinho. Mas... Passava uma vida, pai? É, né? Tomou um choquinho no peito? Exatamente. Salva a vida mesmo. Ô, Carlos, só falar uma parada, uma curiosidade que eu tenho de você. Como que funciona pra chegar novos personagens na Praça Renato? Você... Tem que passar por você. Como que funciona, tipo, um humorista chegar lá? Geralmente é convidado de alguém. Algum colega nosso da praça diz, olha, tem um camarada assim, assim. O Matheus, por exemplo, disse, olha, tem lá no Rio Grande do Sul o Cris Pereira, ele é muito gozado, ele faz um borracheiro bicha e enrustido, é muito engraçado. Só que ele veio, não foi nem teste, ele veio e continuou. Tá 1 ano já contratei. O Paulinho Gogó, quem trouxe foi o Maci Franco, que já conhecia o Manfrini lá do... É muito bom, mano. Muito bom. E as pessoas acham que eu estou zangado com ele, mas pelo contrário. Você não tá? Claro que não. Que bom. Fala para ele o que aconteceu. Lá no sítio. O Paulinho Gogó ligou para mim no meu telefone, né? Falando que ele não sabia como falar com o Carlos Alberto. E que ele tinha recebido uma proposta que nunca pensava que ia receber na vida dele, essa proposta. Só que ele estava morrendo de medo de falar, de saber como o Carlos Alberto ia receber. Aí eu falei, Você tem que ligar para ele, você tem que conversar com ele, né? Não tem como, você vai sair, você vai ter que falar com ele, né? E aí eu contei pro Carlos Alberto. Ele falou assim, não conta pro Carlos Alberto. Paulinho Gogol falou assim. Você contou? E eu contei. Claro, pô, não tinha que fazer. Uma parada dessa, né? Também contaria. É, não, mas eu liguei para ele, mandei um... Aí ele contando, é engraçado, né? Que ele contou no podcast de alguém, né? Que ele foi... Aí ele falou, Renato, por favor, não conta pra ele. Deixa que eu vou fazer amanhã uma live com ele e depois da live eu vou contar. E eu fui lá e contei pra ele. E, tipo, desligou o telefone e calou na ninguém. Casa caiu. Aí o que ele fez? Ligou pra ele, né? Na mesma hora ele ligou. E ele não atendeu. O Paulinho Gogol falou, a Renata contou pra ele. Ele contou, ele ficou. Você deve ter se cagado inteiro. Ele deve ter ficado muito, e muito bravo comigo também. E aí depois eles conversaram, né? E aí foi um chororô. Dizendo que, pô, é a vida que vai em frente, o teu trem chegou, pega e vai embora. Seja feliz, é como se fosse um filho que saísse da minha escola e fosse pra... E o Paulinho Gogol ficou quantos anos? Ficou 14 anos. Nossa, mano, 14 anos! 14 anos na praça. Estão ficando velho, mano. Talvez até um pouco mais. Não, 14 anos é o Matheus. Ficou mais, quase 20 anos. Nossa, cara. É que ele é da época do Golias. Ele chegou a trabalhar com Golias. É muito importante isso que você falou, porque também isso aconteceu com você. É. Claro, quando o seu trem chegou, eu falei, você pegou. Cara, vai viver tua vida, rapaz. Amanhã eles podem mandar a gente embora e como é que a gente fica? Você fez isso com o Saulo também, né? Fiz. O Saulo foi me procurar, que faz o João Plenário. Ele é muito reservado, mineiro, né? Bem quietinho na dele. Amanhã... Ele liga, Casalberto, eu tô aqui em Alphaville, posso ir na tua casa? Eu falei, claro. Ele chegou com aquela cara, olha, você sabe que eu sou de raiz, mineiro, papá. Tem um convite para eu fazer o Velho Chico, aquela novela. Papá, eu vou ganhar bem, isso aqui é um sonho. Como é que você vai aceitar isso? Eu falei, vai correndo. Vai, faz, quando cansar, quando acabar lá, volta. Porra, que legal. E aconteceu exatamente isso. Ele foi, acabou a novela, trouxe ele de volta. Nossa, é um ambiente de família, não, né? Que legal. Ah, e os filhos dele trabalham comigo, os dois. O filho e a filha trabalham lá na praça, eles têm um quadro dos dois fofoqueiros. Que legal, cara. A praça é bem família mesmo. E como funciona, por exemplo, na virada de ano, você fala, você deve ter uma reunião, ou, enfim, tô só especulando. Tipo, mano, a gente precisa de humoristas novos. Como que funciona isso? Ou é difícil entrar uma galera nova na praça? Agora, por exemplo, vai acontecer um negócio. Primeira mão. Aí, ó, exclusivo. O Marco Luque saiu da Globo. Uhum. Aí, o Cris Pereira e a Marley, sabe o que é Marley? Sim, claro. São amigas dele. Convidaram para ele fazer a praça. Aí o meu filho já ligou para ele, ele já fechou. Porra. Só que ele vai agora semana que vem. Ele grava quarta-feira que vem. Só que eu não sei se a gente vai poder contratá-lo. Entendeu? Porque eu não tenho verba. A gente tem a verba anual, né? Eles fecham. Talvez a verba de 2023 eu consiga. Mas vem, faz um programa... E tem outros que tentam, não dá certo e nem vão pro ar. Eu não vou citar o nome, mas um que está sendo muito falado atualmente, foi lá gravar a praça, tremeu. Não deu certo. E no dia seguinte eu fui editado e disse, não, eu não vou fazer isso com esse rapaz. Né? Você não gostou? Ele apavorou, ele tremeu. Aquele banco pesa muito, cara. Com certeza. É uma coisa impressionante. Aquele banco, o nego senta ali. Eu não trabalharia com ele, assim. Eu não teria peito, eu acho, Vem aqui, ele lá com um jornalzinho, sentar do lado dele e fazer ele rir. Nossa, isso é uma doideira. E não é qualquer risada. É a... Porque eu não sei realmente, eu tô rindo de verdade naquela hora, porque eu não sei o que ele vai falar. Verdade. Eu não sei, então eu dou risada mesmo. É espontânea, né? É, porque eu tive um problema quando morreram os veteranos, que não tinha reposição. Aí foi difícil. Aí eu recorri ao stand-up. Quem era o que mais te fazia rir? Você falou assim, puta, vai vir esse cara, filha da puta. Ah, Golias, né? Tem como, né? Golias. O Golias era solto também? Golias era fora de si. Golias era um gênio. Uma vez a gente estava ensaiando, ele deu uma inflexão, uma palavra que ele falou, uma inflexão, e os colegas ficavam assistindo na época, a gente podia ficar todo mundo vendo. Foi uma gargalhada em geral. Cheguei no ouvido do Marcelo, que é o meu filho, meu diretor, falei, Sé, essa é a diferença entre um gênio e um comediante. Porque ele era... Ainda não vi o segundo. Ainda não vi o segundo. Pra você estar falando isso é porque não o cara o era foda. Com Elias era. Porque ele era engraçado. Só de olhar e, a cara dele. Geralmente, 99% dos comediantes são tímidos. São introvertidos. Doido isso, né? Já percebi. O Golias não, o Golias era louco. O Golias era louco. Nós fomos, primeira vez, à Bahia fazer um show e o hotel ficava no centro da cidade. Eu falei, Golias, olha, leva um shot aí, uma sunga, que a gente não vai ter praia, mas eu sei que tem piscina no hotel. Mas entrou por aqui, saiu por ali, não tá nem aí. Chegamos lá em Salvador... Fizemos um show no sábado, o avião só saiu domingo à noite, no final, 8 horas da noite. Eu fui para a piscina, falei, Goli, vamos pegar a sunga e vamos para a piscina. Eu não trouxe nada. Ah, pô. Te avisei, cara. Cansou, eu vou, pô. Pô, fui criado em praia, eu adoro. Eu vou pegar esse solzinho, não vou perder esse sol. De repente me aparece o Golias. Ele foi na lojinha que tem no hotel, que vende roupas para mulher, sei o quê. Uhum. Perguntou, tem um maiô biquíni? Ah, mano. Para que tamanho? Isso é para mim. Mas eu só quero a parte de baixo, a parte de cima... Não, a gente só pode vender o biquíni completo. Não, mas eu compro. Ele pegou, deixou o sutiã lá para a mulher. Não era fio dental, era um biquíni. E foi de biquíni de mulher pra piscina como se nada tivesse acontecido. E ficou de boa. Mas, nossa senhora. Porque as pessoas achavam que era brincadeira dele. Ele podia, né? Ele tinha essa liberdade. É, ele tinha esse negócio. E... Tadinho. Ele não concentrava nada. Aniversário da Hebe, lá no Salão São Paulo. Governador, deputado, senador, o PIB do Brasil estava lá dentro. Deus e o mundo. O mundo lá dentro. E nós vamos fazer homenagem à Hebe. Como nós éramos muito amigos, o mais antigo de todos, a produção falou assim, Carlos Alberto, em determinada hora que a gente falar, você interrompe a Hebe, que nós vamos passar um filme com o pai dela, com o seu Feguinho. Mas ela não pode saber. Porque ela nem sabe que existe essa filmagem, essa ceninha aí. O pai dela tocava violino na orquestra. Bom, e vocês vão ficar na primeira fila, bem na escadinha. Eu peguei Golias na casa dele. Só Golias, isso, assim, assim, assim. Você não pode falar do seu Feguinho. Eu vou fazer uma apresentação. Você não fala do seu Feguinho. Passei na casa do Moacir Franco, peguei Moacir, fomos nós três. Olha essa galera. E só falando, olha, não pode falar do seu Feguinho. Porra, você já falou 10 vezes, deixa o saco. Chegamos lá, sentamos, começou o show, a produção fez um sinalzinho para mim. Na hora que eu ia falar, a Hebe vem vindo. E o goleiro, Hebe, seu Feguinho, não, que saudade dele. Puta que pariu, mano. Maravilha. Tragou a surpresa. Aí fodeu. Mas vocês queriam matar ele. Não, a produção queria matar o goleiro, porque achava que fosse o papai. Não é. Era ele. É ele. Nós chegamos em Porto Alegre uma vez, naquela época não havia videotape, então a gente viajava muito. Nós fomos fazer, a gente ia toda semana a Porto Alegre fazer um programa. E naquela época os aviões paravam na pista, a gente ia a pé até o prédio. E o dono da estação vinha toda semana buscar a gente no avião. O cara riquíssimo de lá, tinha televisão, jornal, rádio. Um dia ele chegou... Foi buscar a gente, eu falei, tudo bem, senão morreu o meu netinho, sei o quê, puxa, que chato, papapá. Aí, ó, Golias, oh, tudo bem, foi Golias, faleceu o netinho dele, pô, que bacana, então vamos hoje comer aquele churrasquinho. Eu falei, Golias, morreu o neto dele. E ele não tá ouvindo, porque ele queria comer o churrasco que tinha toda semana. Legal, vamos comer? Morreu, né? Morre todo dia, todo dia. Gente, eu vou ler as perguntas que mandaram aqui. Começando pelo Yuri, que falou assim, ó, como era trabalhar na escolinha do Golias, que ainda tinha Nair Belo no elenco. Assistia sempre. É, a gente era um quebra-galho. Eu tinha que ter um aumento, mas eu tinha que trabalhar para ter esse aumento. Então eu bolei fazer a escolinha às 5 horas da tarde, programa de meia hora. Era Golias, Nair Belo, eu e o resto era figuração. Era muito gozado, porque o que o Golias mais gostava de fazer era... palhaçada. Aquela palhaçada. A escolinha era a vida dele. O que ele mais gostava de fazer era... E era muito gostoso fazer. A gente ria muito, muito. Imagino. O Patrick falou assim, ó, Causabé, como é pra você hoje ser mais conhecido que o grande Manuel da Nóbrega e ainda ter eternizado a obra dele pra várias gerações? Não, acho que... Não, ele foi um, fui outro. Ele seria uma covardia eu fazer comparação... Porque ele morreu com 63 anos e eu tenho 68 de carreira. Caramba! Entendeu? Eu tenho 68, então não é justo comparar. Ele fez 14 anos de praça, eu faço 35. Então seria... Não, comparar... Não tem. E a ideia é dele, a ideia é dele. Você só aprimorou. Ele é o cara, você é o carinha. É. Olha o João Vitor aqui, tá falando. O filho dele. É? Ah, ô João Vitor, um beijo pra você. João Vitor, vem aqui qualquer dia, viu? Seu pai falou que você gosta da gente. É, um beijo. Um beijo pra você, meu irmão. Tamo junto. Você contar a história da freira do hospital. Ah! Pode cantar? Lógico que pode. Ela perdeu o emprego por minha causa. Foi, verdade. Sério? É, ela tava nesse hospital lá de Guarulhos. Ah. E eu fui uma vez visitá-la e vi que faltava ar-condicionado. Então eu comprei 3 aparelhos e levei para o hospital e dei para eles de presente. Aí a madre de lá, a dona, a madre superiora de lá, queria que eu fosse lá para ela agradecer. Eu disse, não tem nada que agradecer, imagine, foi um maior prazer. Alguns meses depois eu recebo, eu sou muito distraído também, eu recebo no celular... uma imagem assim de uma Nossa Senhora e me convidando para uma quermesse, né? É, uma festa da quermesse. Uma festa da quermesse da igreja da tal. Eu, cara, não sei o que deu na minha cabeça. Eu pensei que fosse ela que estivesse mandado. Aí o que é que eu fiz? Falei, Renato, fala pra feira que eu não frequento mais suruba, não faço bacanal. E apertei o botão. Nossa, mano. E não tinha para pagar na época. Não tinha como apagar. Claro, eu não sabia também. É. Eu não sabia. Cara, eu sou muito amigo do Flavinho, do Flávio... Avisa a freira aí que suruba... Tô fora. Eu liguei 10 horas da noite. Flavinho, pelo amor de Deus, bota no UOL agora. Que eu fui assaltado, levaram meu celular. Liguei pra Jovem Pan. Falei, porra, pelo amor de Deus, olha, conta isso assim, assim, assim. Meu Deus. Pelo amor de Deus, alguém assalta essa freira. O que aconteceu? Conta o desfecho. O desfecho foi que ela ia sempre visitar a gente no PS, né? Ela é, ô Renata, tudo bem, aí tá tudo certo. E aí nesse dia. Seu marido me convidou pra suruba. Mas ela ficou chateada porque ela não teve a suruba. Coitada. Nossa, mano. Mas ela falou o quê, né? Ela não falava mais comigo. Ela começou a desviar o caminho. Quando ela me via, ela ia pro outro lado. Me mandou ela embora. E me mandou embora. Acho que ela podia entender que foi uma brincadeirinha, né? Não, mas de péssimo mau gosto. Sim, né? Acontece às vezes. Acontece. Ó, continuando as perguntas, o Trabalho Honesto falou aqui, ó. Carlito da Praça, conta pra gente como era conviver com a Hebe. Como ela era fora das câmeras. Era exatamente aquilo. É de uma generosidade, nós éramos muito amigos. Nossa, ela parecia ser uma pessoa maravilhosa. Pra você ter uma ideia, o meu primeiro casamento foi em 1956. E ela foi minha madrinha de casamento. Então, você vê já quantos anos de amizade. E ela me ajudou muito numa fase difícil da minha vida, que eu estava com os problemas. E eu não ia à casa dela. A gente ficava no telefone, 2 horas da manhã, 1 hora da manhã, conversando. E ela era muito minha amiga. É uma muito boa, uma muito boa gente. Eu me lembro um fato... quase que sobrenatural. Uma vez eu fiquei sabendo que a Isaurinha Garcia foi uma cantora muito famosa nos anos 40, 50. tinha morrido e morreu sem nada. A Hebe pagou tudo, pagou hospital, pagou enterro, e pouquíssimas pessoas sabiam. E eu fiquei sabendo. Eu mandei um bilhetinho para a Hebe. Hebe, muito bacana, a gente só esperava isso de você, sei o quê. Isso foi, sei lá, 50 anos atrás. A Hebe morreu, eu fui fazer uma gravação com a Eliana lá, e estavam preparando as roupas, negócio de roupa, tal, que ia ter um museu da Hebe, e veio uma menina, disse, ô Caso, olha só o que eu achei aqui na bolsa da Hebe. Nossa! Eu na casa da Hebe, na sala dela, e o bilhete dizendo pelo que ela tinha feito. Nossa, cara, que da hora. Foda, viu? Forte isso aí, mano. Ela parecia ser muito gente boa, maravilhosa, alegre. Pra gracinha. Cima. Adorava uma bebida. É? Adorava uma bebida. Adorava, adorava. Uma vez nós saímos de noite, eram quase 4 horas da manhã. Só que o dono do restaurante estava com a gente. Os garçons estavam uma vara, todo mundo já levantando cadeira. E eles lá bebendo. Toma. E eu não bebo. Eu tô de refrigerante, de suco e tal. Batendo papo. É. Aí, quando nós levantamos, a Hebe disse, olha, filhinho, toma cuidado, se você estiver dirigindo, viu? Vá com cuidado para casa. Eu falei, não, eu vou para tua casa. Você não vai dirigir. Ela era, cara, era maravilhosa. Ela tipo, ela o que ela ajudava de gente, a generosidade dela, ajudando artista. É igual o Faustão. Faustão é outro. Sério? É. Faustão, tenho muita vontade. Todo mundo fala que o Faustão é muito generoso. Faustão é muito benevolente, muito. Falei pouquíssimas vezes com ele. Porra, casou, velho. Aqui, ó, cadê o. Mostra, cadê o seu moletom? Temos um fã assíduo do Big Fausto. Mano, eu sou muito fã do Faustão também. Ah, ele é maravilhoso. É, quem não é? Mostra. Aí, ó, mostra. Isso aí poucos tem, viu? Me dá aqui, me dá aqui. Olha! Mostra aí, ó. Mostra pra galera. Gabriel, toma. Isso aí é peça raríssima. Oh. Mas a Hebe deixou saudade. Realmente ela deixou saudade. Quando ela estava já ruim, ninguém podia vê-la, né? Ela não queria. Ela não queria. Acho que é muito vaidosa, né? Não, aí é. E por coincidência, o meu tio estava internado no hospital, no mesmo hospital. E eu fui ver meu tio. E aí, vou passar. Vai, né? Vai que cola, né? Tinha um segurança na porta lá da sala dela. Aí eu disse, olha, eu queria ver se podia dar um abraço na Hebe. Falei, sou eu. Aí veio o sobrinho dela, o Cláudio. Falei, olha, Casalberto, não pode entrar ninguém, você não fica chateado, ela não quer ver ninguém. Então, tá bom. Já havia celular, claro, nessa época. Quando eu estou no carro, toco o telefone, é ela. Sabe, fica até emocionado. Sabe, filho, é que eu tô feinha. Nossa. Não quero que você me veja feinha. Muito vaidosa, né? Pô, eu vim aqui pra rir, pô. Vamos pra próxima aqui, ó. Mas a gente lembra dela com muita alegria. Gracinha. A Olímpia falou aqui, ó. Você preparou ou está preparando alguém pra assumir a praça? Tô preparando há 35 anos o Marcelo. Porque desde que eu vim para o SBT, eu parei de fazer show. O Marcelo que vai no meu lugar. Então ele tem entrosamento com a equipe quase que igual a minha. Que é, pela idade, ele tem até mais intimidade, porque tem alguns que me chamam de senhor, que eu fico pé da vida, né? Mas me chamam de senhor. Pô, Matheus chamar de seu Carlos é ridículo. Aí fala aquelas besteiras, fora o que eu corto. Não, fora o que ele deve falar fora do ar, que deve ser pior. Nossa, ainda. A piada que ele veio contar aqui do tapete. Nossa. Ah, é, do tapete, é. Ele é horroroso, mas a gente ama ele. Não, ele é maravilhoso. Ele é muito, muito ele engraçado. Ele é muito... Sabe aquele cara que fala, filho da puta, eu te amo. É. E ele me ama também. Ele tem um carinho enorme por mim, enorme. Então a praça vai infinito. Foi pena, porque quando eu fiz agora em maio, os 35 anos de SBT, fizeram uma homenagem pra mim. Era o Marcelo fazendo a pracinha. Ele sentado no banco e as crianças não fazendo os personagens da praça, as crianças fazendo personagens. Foi pro ar. E a gente achava que fosse continuar. Mas não tava, não tem grade, não está vendido. A televisão é comércio, né? Uhum. É comércio. Lá, se não tem patrocinador... Eles estão lá para ganhar dinheiro. É. Então, mas a ideia é... E o Marcelo está preparado. Ah, com certeza. 35... Mas vai demorar pra ele sentar. Aguarda. Qual é o personagem que você mais gosta? Ah, o Paulinho Gogó, eu gostava muito. E o Ceará, mano. Que você... Hoje em dia você matou o Ceará. Mas pra mim, ó, Vera Verão e a Velha Surda. Nossa. Ah, esse é do passado, é. Nossa. Esse é muito. Que assistia com a minha avó. Então a Praça Nossa pra mim é muito familiar. Minha avó... Ixi. Aquela coisa legal de sentar no sofá. Nada, ficava acordada até de madrugada, dando risada. E vendo as bobeiras. Era muito... E ela, aí depois acabava, ela falava, filho, é que você não viu o Mazarope. É. Vocês gostaram de estar aqui com a gente hoje? Muito, nossa senhora. Muito. Ficamos mais de 2 horas. Foi, ó, foi. Vamos lá. Deu aqui, ó, 2 horas e 10 minutinhos. Não, nossa, 2 horas e meia. Aí, 2 horas e meia. E eu preciso aprender com vocês, porque é difícil estar desse lado aí. Não, mas com vocês foi fácil. Vocês hoje. Com vocês foi fácil. É verdade. E gente, a gente tá com o nosso podcast, pode falar? Não, por favor. Eu pensei que tinha parado por conta do incidente. Não, a gente tá com o nosso podcast. Começamos a semana passada. É, a gente reiniciou semana passada. Aí foi as meninas do Vênus. O pod é nosso, é. Aí então, sim, hein? Se inscrevam lá. Por favor, fazer, né? Por favor. Lógico. Gente, ó. O pod é nosso. O pod é nosso? O pod é nosso. Quero todo mundo se inscrevendo no pod é nosso. Por que vocês viram aqui? Segunda-feira é a Eliana que vai. E, nossa, vamos convidar. Se quiser chamar a gente e você, também. Exatamente, né, amor? E pra vamos. Praça também, porque eles não vocês vão lá iriam? Pra praça. Pra praça? É. Pra assistir eu vou. É. Não, vamos fazer uma coisa? O quê? Ah. Mas o Matheus não pode saber. Ih, mas tá ao vivo. É. Não é gravação. Tá vendo o hábito de gravar programa? É. Eu falo em off, então. Não. Fala. Não, é o seguinte... Tem sempre alguns convidados que eu coloco ali onde tem o barzinho. Tem uma parte do bar que não aparece no vídeo. Sim. Eu boto meus convidados ali. Aparece. Sem o Matheus saber, vocês vão sentar, porque ele só entra na hora que vai gravar. Entendi. Vocês entram antes. Muito. E eles vão ver, ele vai ver vocês dois ali. Vai achar o bico. E a gente vai fazer o quadro com vocês ali. Vamos embora. É só marcar, diz, olha, é quarta-feira. Na hora. Qualquer quarta-feira que você quiser. Estou disponível. Quando você quiser. Eu moro em Osasco, SBT do lado. Como é que eu faço para ligar para você? Ah, a gente troca. A gente vê aí. É, a gente tem contato com você. Mas muito obrigado pelo carinho. A gente agradece. Pelo prestígio que vocês... Não, antes de eu passar meu número, vai ter que me levar no Fasano também. Tá? Só o que ele falou? Pirrezinho? Pirrezinho. De verdade, aproveita e se inscreve lá no canal. Pode é nosso? Pode é nosso. Por favor, se inscreve muito. Se eles convidarem, a gente vai lá com certeza. Certo? Vambora. É isso. E o casamento foi gravar aí pra praça. Ih, minha avó vai chorar. É isso, gente. Ó, siga a Renata. Tá aí o Instagram dela na descrição. Certo? Eu aponto pra lá, desculpa, gente. Quem faz ali tá ali, ó. Pra baixo. Tá na descrição. Você que ó, quer acompanhar, cuidar do corpo, da saúde, da vida, da cabeça. Procurar a doutora sabe tudo. E segue o Caso Aberto também, tá aí na descrição também. É isso, Místico. É isso, gente. Boa quinta-feira pra vocês. Encapou. Oh, já tem praça, hein? Ó. Oh. É. Daqui a pouco. Daqui a pouquinho. E hoje tá muito engraçado o programa. Tá? Tá muito engraçado. Então vai assistir Praça Nossa hoje também, hein, galera. Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Dignidade já. Olha, é isso, obrigado, viu? Muito bom. Muito.